Bom dia a todos, audiência pública que versa sobre o processo de privatização da Eletrobras e seus impactos na economia do Estado do Rio de Janeiro. Eu quero agradecer à nossa equipe pela construção da audiência, dar boas-vindas a todos e todas, agradecer aos senhores Eduardo Luiz e Dejalmar de Pinho, ambos são diretores da Associação dos empregados e empregadas da Eletrobras, que nos demandaram essa audiência e estão diretamente ligados a essa construção, junto com a nossa equipe. Quero desejar bom dia mais uma vez e que tenhamos uma boa audiência. É importante ressaltar que nós precisamos que os microfones fiquem fechados, que só sejam abertos quando nós passarmos a fala. Então, nós vamos ter a nossa relatoria, ao final, nós anunciaremos aqui os encaminhamentos, né? As intervenções, né, são de 10 minutos, para que a gente possa aprofundar o debate sobre esse tema tão importante. Quero agradecer a toda a mobilização, importante chamar a atenção da sociedade para esse tema importante. O estado do Rio de Janeiro é um estado segundo, né, maior estado, segundo PIB do Brasil, mas o 17º em arrecadação. A gente vem enfrentando muitos problemas, mas nós sabemos que a privatização das nossas empresas públicas não é a solução ideal para que a gente saia desse processo, né? Quero mais uma vez saudar todos os trabalhadores e trabalhadoras que estão na porta da Alerj. Importante essa ocupação, com cuidado, porque nós ainda estamos em pandemia, mas é importante que os trabalhadores e trabalhadoras, servidores e servidoras públicos estejam organizados e organizadas para demonstrar a importância da manutenção das nossas empresas. Vejo aqui nosso companheiro João Xavier, também estamos aí já numa caminhada, né, de muita luta em relação à SEDAI. João, incansável aí nessa luta, porque a gente entende a importância da manutenção de memória técnica dos trabalhos, a importância do compromisso com a população, né? Com o que é mais importante, a responsabilidade com as nossas empresas e com tudo que se construiu ao longo desses períodos, né? O governo federal editou a medida provisória 1031 de 2021, que dispõe sobre a desestatização das centrais elétricas brasileiras, né? Eletrobras. E se essa medida passar no Congresso, não só o Estado do Rio de Janeiro, é importante que se diga isso, bem como as unidades da federação, podem enfrentar, obviamente, além do aumento, né, nas tarifas elétricas, apagões, né, enfim, como a gente já viu acontecer no Brasil há alguns anos atrás, em 2000, 2001. E recentemente nós vivemos uma crise muito forte no Amapá, né? Trouxe prejuízos para o comércio, para a área da saúde e principalmente para a população, né? A gente viu ali o drama que sofreu a população do Amapá. Os trabalhadores e trabalhadoras nessa manhã terão voz para continuar denunciando que a medida provisória é inconstitucional, que para esse tipo de matéria a gente precisa que haja uma ação do Supremo Tribunal Federal. Entendendo que nós passamos por um momento de pandemia, e nesse momento, né, em que nós perdemos mais de 430 mil vidas no Brasil, a gente não acredita que o foco do governo deva ser, em uma pandemia, a privatização das empresas públicas, entregar os nossos patrimônios, e que a tramitação dessas matérias precisa ser, de âmbito da população como um todo, né? Que ela precisa ser alvo de discussão ampla, profunda, de uma série de audiências,
que uma discussão nesses termos, em plena pandemia, ela é extremamente arbitrária, né? Então, a gente precisa avançar nessa discussão. A gente sabe que é um momento delicado para todos e todas, mas não é dessa forma que a gente vai conseguir salvar a nossa economia, entregando as nossas empresas. A gente tem uma série de exemplos. Agora mesmo, na pandemia, se nós tivéssemos um sistema de saúde privatizado, a gente não teria acesso ao mínimo que a gente tem de vacinas, ao mínimo que a gente tem de uma ação de enfrentamento com todos os desafios. A gente fez uma série de audiências aqui com os profissionais da saúde. A gente viu o quanto é importante que a gente mantenha o nosso sistema de saúde público. Então, esse é um dos grandes exemplos que a gente pode... E que é inegável, não há argumentos contra a atuação do sistema de saúde, dos seus trabalhadores e trabalhadoras, exaustos, esgotados, nesse pouco mais de um ano de pandemia, mas que vem respondendo. E se não tivéssemos um sistema único de saúde como temos hoje, nós não teríamos, infelizmente, né, temos 430 mil, mas seria muito maior o número de perdas que teríamos no Brasil, né? A Eletrobras, sem dúvida, é, se não uma, mas a maior empresa de energia elétrica da América Latina. Isso deve ser motivo de orgulho para o Brasil. Ela é responsável por 30% da geração, né, e 45% da transmissão de energia elétrica do país, né, do total da capacidade instalada. Cerca de 96% vem de fontes limpas, com baixa emissão de gases de efeito estufa. A Eletrobras, né, vem registrando lucros líquidos anuais, né, desde 2018, encerrou 2019 com lucro de mais de 11 bilhões de reais e encerrou 2020 com um lucro líquido de 6,4 bilhões de reais. Né? Ela tem a receber mais de 40 bilhões até 2028 e tem quase 15 bilhões em caixa. Ela pagou à União de 2003 a 2020 25 bilhões de reais em dividendos. Então, isso demonstra, né, são números estratosféricos e demonstram que ela não é uma empresa doente, né, com incapacidade de investimento. A Eletrobras, né, pratica tarifas baixas, né, que contribuem, sobretudo, para que a gente possa garantir as metas da inflação. Enfim, a gente sabe que a energia ela tem um peso expressivo no índice de preços, né, ao consumidor, o IPCA, né, o índice que mede a nossa inflação, e no orçamento das famílias brasileiras. Bom, resumindo, né, a Eletrobras é, ao mesmo tempo, né, o pulmão e o coração do sistema elétrico brasileiro. É óbvio que a gente precisa avançar mais, mas amealhar essa marca, né, de uma das maiores empresas de energia da América Latina deve ser motivo de orgulho para a gente, demonstra a capacidade dos seus servidores e servidoras e demonstra a capacidade do Brasil de disputar o ranqueamento cada vez melhor entre os países desenvolvidos, em desenvolvimento no mundo. Então, saudar e celebrar essa audiência e, mais uma vez, dizer que a frente em defesa da economia do Estado e contra as privatizações segue junto com os trabalhadores e trabalhadoras dos serviços públicos do Estado do Rio de Janeiro para que a gente avance nesse sentido. Quero mais uma vez saudar aí a presença de todos e todas. Quero já convidar para fazer o uso da palavra por 10 minutos, mas se conseguir usar 7, a gente agradece muito. O senhor Emanuel Mendes, representando o Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras das Empresas de Energia do Rio de Janeiro e região, Intergia. Bom dia, deputada.
queria agradecer primeiramente aí o espaço para que a gente possa estar fazendo, não um debate, né, mas talvez uma denúncia desse processo nefasto que está acontecendo nesse país, que querem entregar tudo de mão beijada. Ninguém quer vir aqui construir uma usina hidrelétrica e investir, até porque não é proibido. Você pode chegar aqui e vir construir uma usina, construir uma linha de transmissão, você pode fazer isso. Agora, não pode querer vir aqui comprar um patrimônio público que já está pronto, foi pago pela sociedade. Bom, primeiro, eu agradecer esse espaço, em seu nome, saudar os demais companheiros que estão aí para falar. Sou diretor do Sindicato dos Eletricitários, da Associação de Empregados da Eletrobras também. Bom, deputado, a gente está aqui na LERJ fazendo aqui um protesto, estamos entregando bananas, porque é o que eles querem fazer com o patrimônio público, né? Então, a gente está aqui desde 8 horas, de forma, com protocolo, álcool, tudo bonitinho. Estou falando sem máscara agora, não tem ninguém aqui perto de mim. Então, deputada, eu queria ser bem breve, porque eu acho que os meus companheiros que estão aí podem falar muito melhor do que eu, tecnicamente. Eu queria dizer o seguinte: a Eletrobras não cresceu mais nos últimos anos porque houve uma política do próprio Conselho de Administração da Eletrobras de não investir, de não entrar nos leilões, mas que ela tinha capacidade de entrar nesses leilões, ela tinha, não entrou porque tinha uma política de não investir e pegar os dividendos e distribuir para os acionistas minoritários, distribuir para a União, que ela tem que distribuir, claro, e dizer para a senhora o seguinte: o que que o Rio de Janeiro vai perder? Nós tínhamos 6 mil trabalhadores efetivos do sistema Eletrobras aqui na cidade do Rio de Janeiro. Desses 6 mil, hoje a gente tem aproximadamente 4 mil empregados. Nos últimos anos, nos últimos 5 anos, o sistema Eletrobras tinha 24 mil trabalhadores, hoje a gente está com 12 mil trabalhadores, aproximadamente. Então, o Rio de Janeiro tem muito a perder. Só vou dar um exemplo bem claro do que já está perdendo. Furnas ficava ali na Real Grandeza. Há 50 anos, Furnas tinha sua sede ali, ajudou a desenvolver aquele comércio, ajudou a desenvolver aquela região, e por conta já do processo de privatização, porque eles querem enxugar de todo quanto é jeito, eles transferiram a sede aqui para o centro do Rio de Janeiro, e só de terceirizado a gente perdeu aí 50% dos trabalhadores, que era aproximadamente 2.600 trabalhadores terceirizados. Hoje não tem 50% desse quadro terceirizado. Então, além de perder, porque o Rio de Janeiro tem 4 sedes do sistema Eletrobras, nós temos a Hold, temos sede de Furnas, sede do CEPEL e a sede da Eletronuclear. E a gente sabe muito bem que um processo de privatização, da forma como eles estão fazendo, eles vão acabar com essa sede, vão transformar isso num escritório mínimo. Porque mesmo que a MP 1031 fale na tal Gold Share, mas a Gold Share diz o seguinte: olha, você mantém a sede e o nome da empresa. Agora, eles podem muito bem colocar um escritório com 2 pessoas e dizer: olha, está aí, estamos mantendo no estado do Rio de Janeiro. Então, o estado do Rio de Janeiro é o que tem mais a perder. Eu queria falar só de alguns números do ano passado, não está atualizado, inclusive esses números foram levantados pelo nosso companheiro técnico, Gustavo, que está aí. Só a folha bruta de pagamento das empresas alcançou 1 bilhão e 900 milhões no ano de 2020. Só de tributo Furnas, por exemplo, arrecadou 2 bilhões. Emanuel, teve um probleminha na sua transmissão. Parece que congelou. Vamos ver se ele volta. Se ele não voltar, eu passo a fala, e quando ele voltar, após a fala que estiver em curso, eu retomo para ele finalizar os minutos que ele tinha. Acho que o Emanuel pedia a nossa assessoria para entrar em contato com o Emanuel. Então, vou fazer o seguinte: eu vou passar para o Antônio Neiva, pesquisador do Centro de Pesquisas da Eletrobras, o CEPEL, e representante do Sindicato dos Engenheiros do Estado do Rio de Janeiro, o SENGE. Bom dia, deputada. Bom dia. Como vai, Antônio? Muito bem, obrigado. Obrigado pela sua presença. Muito obrigado.
gostaria de saudar os companheiros. Acho que o Emanuel voltou, Neiva. Ah, então volta para ele, então. Emanuel, a gente volta com você. Pode terminar aí os seus minutos. É. Bom, e é privatizado aí, né? A internet, o serviço poderia ser de excelência. Mas a gente, até eu, de vez em quando, tenho problema para entrar na sessão. E é privatizado. Bom, privado, né? Neiva, então eu continuo com você. Vamos ver se o Emanuel entrar depois que você terminar, Neiva, eu passo para o Emanuel novamente, tá bom? Então, por favor, pode fazer a sua intervenção. Ok, bom dia, bom, muito obrigado a todos. E queria saudar os companheiros e companheiras da audiência, da mesa, e os deputados que estejam também na audiência. Bom, gostaria inicialmente de mostrar um pouco do que é o CEPEL, antes de falar dessa questão da privatização, porque tem muita gente que não conhece direito. Foi criado em 74, na cidade universitária, no Rio de Janeiro, como um esforço, parte de um esforço governamental para dar ao país uma qualificação científica e tecnológica para avançar no seu desenvolvimento econômico, reduzir a dependência de tecnologias importadas e muitas vezes inadequadas à nossa realidade, desenvolver a indústria nacional e substituir importações, em essência, para reforçar a independência e a soberania nacional. Foi constituído como associação e tendo como as empresas Eletrobras suas principais mantenedoras. E ele tem atendido aos desafios que têm sido impostos, tendo se tornado o maior centro de pesquisa da América Latina, como a deputada já citou, e tendo laboratórios que são maiores do hemisfério sul, gerando tecnologia, qualificação e programas computacionais essenciais para viabilizar o desenvolvimento e operação do sistema elétrico brasileiro, que tem dimensões continentais. O CEPEL foi peça fundamental no desenvolvimento e implantação desse sistema único e notável, otimizando a interligação de diferentes regimes de chuva e de ventos e transportando enormes quantidades de energia de forma eficiente e segura de uma ponta a outra do país. Os nossos laboratórios de grande porte estão instalados na unidade de Adrianópolis, que fica nas imediações do Arco Metropolitano, enquanto os demais laboratórios, as outras atividades, são desenvolvidos na unidade Fundão. Nosso quadro de pessoal é composto por 271 trabalhadores de alto nível, sendo a maioria destes mestres e doutores em diversas áreas de conhecimento. A área de softwares, que é uma das áreas de atuação do CEPEL, é responsável por uma cadeia de modelos para o planejamento e expansão e operação dos sistemas elétricos, e são então, no estado da arte em termos de tecnologia e são submetidos a intenso processo de validação. São usados por agentes geradores e instituições setoriais brasileiras. Desenvolve também modelos para despacho de energia e formação de preço, muito importante para o bolso do consumidor, inclusive, e que agora passou a ter atualização horária. E também soluções para automação, supervisão e controle em tempo real dos sistemas elétricos, usado por muitas empresas, operadoras, distribuidoras e pelo ONS, que é o Operador Nacional do Sistema, e o CEPEL mantém plantão de 24 horas para dar assistência e suporte a esses clientes. A gente tem atuado também em gestão de ativos, que é monitoramento e gestão de manutenção, temos crescido bastante nessa área e com muita demanda das empresas para serviços tecnológicos nesse sentido. Também desenvolvendo software, por exemplo, para a gestão de sustentabilidade das empresas Eletrobras. A gente também oferece treinamentos e cursos para técnicos, engenheiros e operadores em todas as áreas de conhecimento do setor elétrico. Então, a gente recebia presencialmente no passado e agora virtualmente os trabalhadores do setor. Bom, em área de pesquisa e desenvolvimento, a gente tem trabalhado com as novas energias renováveis, solar, eólica, tecnologia de hidrogênio, armazenamento de energia e redes elétricas inteligentes, smart grids. E para as empresas Eletrobras, a gente também trabalha com uma carteira de pedidos que chamam-se de institucionais e atualmente a gente tem 70 projetos em andamento para as empresas do Grupo Eletrobras. Bom, além de ajudar a estruturar o sistema que permita ter energia a baixo custo, eficiente para a população, o CEPEL também é uma solução para problemas que ocorrem nas redes de distribuição de energia.
prestando serviços, emitindo pareceres e fazendo ensaios para garantir que não hajam interrupções ou que tenha restabelecimento no menor sistema tempo possível. Como, por exemplo, vou citar vários aqui, em Poços de Caldas, Minas Gerais, 2009, nesta subestação do Grajaú, aqui no Rio de Janeiro, em 2011 e 2014, na subestação do Tijuco Preto, em São Paulo, em 2014, e também durante as Olimpíadas de 2016, na subestação do Parque Olímpico, na Barra da Tijuca. Então, quer dizer, a gente também está com a mão na massa, junto com as empresas do setor, e não só fazendo desenvolvimento de tecnologias futuras e reduzindo preços. A gente também está resolvendo problemas do dia a dia. Mas o mundo vive uma transição energética. O mundo está em vias de sofrer grandes transformações estruturais com o advento de redes elétricas inteligentes, geração e armazenamento distribuído de energia elétrica, e os veículos elétricos, principalmente, além de outras inovações. Então, dentro desse contexto, o papel do Centro de Pesquisa, como o CEPEL, é ainda mais impactante nos próximos anos. Bom, essa trajetória do CEPEL ajuda a consolidar o Rio de Janeiro como centro de excelência tecnológica, apesar dos reveses que a economia do Estado vem sofrendo nas últimas décadas. O CEPEL, como seus pares na cidade universitária, se caracteriza por uma forte interação com a UFRJ e outras universidades. Desenvolve teses, dissertações, estágios, distribui bolsas e também gera empregos. Bom, agora, falando um pouco sobre a questão da privatização e da medida provisória, eu queria ressaltar a todos que a escalada dessa política neoliberal tem atingido o setor liberal de forma dura e consistente desde o golpe de 2016. E a privatização da Eletrobras, que agora é proposta através de uma medida provisória assodada e injustificável, é uma agressão fundamental para os interesses do capital e é parte de um plano que começa na chamada Pública 33, em 2017, que agora virou Medida Provisória 232. Então, essa medida provisória, Projeto de Lei 232, o PL 232, ele é chamado pelo governo de marco regulatório, modernização do setor elétrico, e está escondido com um nome bonitinho e enganoso de portabilidade da conta de energia. Esse projeto de lei, ele foi preparado considerando que em algum momento a Eletrobras seria privatizada. Então, o PL 232 e essa medida provisória fazem parte de um mesmo arcabouço que está em andamento. Bom, agora acontece que além desses riscos, também em janeiro a Eletrobras fez uma alteração do seu estatuto. E ela se desobriga na alteração do estatuto a diversos compromissos que ela tinha com a sociedade e com o Estado brasileiro, tirando as suas obrigações com programas de eficiência energética, Curso para Todos e com o CEPEL também. Então, a Eletrobras tira o CEPEL do seu estatuto e que, na realidade, já foi uma agressão enorme ao nosso centro. Depois, ela entra com... o governo entra com essa medida provisória que diz que o CEPEL vai ter uma redução no orçamento de 25% ao ano e vai ser extinto, vai acabar o suporte em 4 anos. Isso é uma sentença de morte para o CEPEL, porque nenhum centro de pesquisa no mundo, com o porte do CEPEL, com a importância que tem para a nação, se suporta prestando serviços e consultorias. Ele precisa do apoio estrutural do Estado. Então, eu queria dizer o seguinte, que a gente considera que essa sentença de morte vai... péssima para o Estado Nacional e principalmente para o CEPEL e para o Rio de Janeiro e para a formação dos estudantes que estudam, que são nossos bolsistas. E dessa forma, bom, a gente considera que as emendas que colocam a ampliação desse prazo de 4 anos um pouco mais são louváveis e já ajudaria ao CEPEL a ter um pouco mais de tempo para tentar uma alternativa. Mas o ideal, eu queria colocar as emendas que... colocam, há 3 emendas que colocam o CEPEL dentro de uma nova estatal que vai abarcar Itaipu, Binacional e a Eletronuclear, e essa seria, pelo que a gente vê no contexto atual, a única solução perene para o CEPEL, caso essa medida seja aprovada. Então, a nossa luta é para tentar barrar essa medida, deixar passar o prazo e estourar o prazo para que essa medida não se torne
lei, porque isso provavelmente seria uma sentença de morte para o CEPEL e a demissão em curto prazo para todos os seus funcionários. Então, eu queria agradecer ao apoio da deputada, dos colegas da mesa que nos convidaram para estar aqui falando, para nos unirmos à luta contra a privatização da Eletrobras e contra essa medida provisória. Muito obrigado. Obrigada, Neiva. Você traz elementos muito importantes, assim, eu, ouvindo a sua fala, a gente fica com o coração muito apertado, porque a gente sabe da dinâmica e da potencialidade do Brasil e do próprio Estado do Rio de Janeiro, né, que tem uma das, a maioria das suas instituições, obviamente, porque, né, por ter sido a capital da República, grande parte das grandes empresas, dos grandes centros de pesquisa estão aqui no Estado do Rio de Janeiro. Isso deveria colocar a gente num outro lugar, né? Apesar dos desafios que a gente tem de crise econômica no mundo inteiro, né? Das crises que se sucedem, que se sucederão, a gente sabe que essa não é a última, né? Mais agravada pela pandemia ainda, mas o quanto o investimento em pesquisa, né? E a nossa capacidade, os nossos cérebros aqui no Estado do Rio de Janeiro, quanto a gente tem de potencial de capital humano, né? Produzindo conhecimento e podendo melhorar ainda mais a nossa capacidade, ainda mais se tratando do tema da energia. Né? É fundamental, assim, o que a gente já construiu, eu acho que você traz esse parâmetro, né? Olhando, né, para o contexto, fazendo esse cotejo mesmo com o que se produziu na década de 70, a partir do olhar, né, da nossa independência de determinados setores, e o elétrico foi fundamental, e a gente não pode perder, né, isso de vista, assim, olhando em perspectiva nesse momento dessa quadra histórica que a gente vive hoje. Bom, se o Emanuel não conseguiu ainda voltar, eu queria agradecer a presença também da Secretaria de Estado também aqui, já vi que temos presentes aqui os nossos representantes da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, Energia, Indústria e Serviços, mas eu quero passar, Emanuel, não vejo o Emanuel aqui, mas assim que ele entrar, nós daremos fala a ele logo após a fala que vai estar em curso agora, caso ele consiga entrar. Já gostaria de passar para o Renato Queiroz, que é engenheiro eletricista, pesquisador associado do Grupo de Economia da Energia da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro e representante do Instituto Ilumina. Renato Queiroz, você dispõe de 10 minutos. Bom dia a todos. Bom dia, seja muito bem-vindo. Muito obrigado, eu saúdo a deputada estadual Mônica Francisco, e com essa saudação eu queria saudar também todos os presentes, todos que estão nos assistindo. Eu estou representando não só o Instituto Ilumina, como também o Grupo de Economia e Energia. O Grupo de Economia e Energia é um grupo que estuda as questões da energia com a visão da economia dentro da UFRJ. E eu queria falar também, muitos talvez não conheçam, mas do Instituto Ilumina, o Instituto de Desenvolvimento Estratégico do Setor Energético. Ele é uma organização não governamental, apartidária e criada desde 1996 e que vem ao longo dos anos avaliando as políticas energéticas, sobretudo os rumos do setor elétrico. E por que o Ilumina foi criado, excelentíssimo deputado? Porque desde 1995 o setor elétrico vem sofrendo mudanças profundas. A atividade de geração de energia foi separada da transmissão e da distribuição, e que deixou de ser um serviço público. Bom, é bom destacar que essa filosofia que foi implantada ficou preconizando que gerar energia é uma atividade empresarial como outra qualquer. E, no caso de uma matriz energética fortemente hidrelétrica, essa visão de mercado complicou muito, ainda mais, soluções de conflitos até que existiam, porque quando você está gerando lá num determinado local, você está capturando uma riqueza de uma região. Eu estou lá do norte para trazer para o sudeste ou centro-oeste para desenvolver, isso traz conflitos. E essa parte, abrindo para o mercado, os conflitos ainda pioraram. Quer dizer, a tarifa de geração foi substituída por preço.
com todas as consequências de mercados nunca perfeitamente regulados. Bom, criou-se um modelo de mercado complicado, importado, com características elétricas de países diferentes. E aí fica a pergunta, e os consumidores, eles foram beneficiados? E como é que está a conta de luz? A nossa conta de luz é uma das mais altas do país, né? Afinal de contas, esse modelo, essas regras, quer dizer, o que é o modelo? São as regras, as políticas. A partir da metade dos anos 90, esse modelo não levou em consideração que o país tem uma singularidade em seu sistema elétrico. Tínhamos reservatórios capazes de estocar água equivalente a anos, a meses, e isso não temos mais. E venho perdendo essa característica, né? E aí eu acho que sempre a gente deve colocar perguntas, que isso não é feito quando se discute com um grupo que quer mudar do setor, que quer privatizar. Quer dizer, esse modelo que está incluído a privatização da Eletrobras favoreceu os brasileiros? Não. A Agência Nacional de Energia publicou agora, em 2020, um estudo dizendo que a tarifa residencial brasileira é a segunda mais cara do mundo, perdendo da Alemanha. Talvez a gente possa, a qualquer hora, vencer a Alemanha. Vamos ser a mais cara do mundo. Continua a minha pergunta. E quem interessa essas regras que chamamos de novo modelo do setor elétrico, modernização do setor elétrico? Olha só. Hoje nós temos 10 gigawatts, para quem não está muito familiarizado, é uma capacidade grande de usinas térmicas, caras. Isso veio com o modelo, com preços altos, por conta desse modelo. E como elas são caras, o modelo faz com que esses investidores e usinas térmicas fiquem sentados nas suas casas, recebendo uma receita, e quem vai gerar a hidroelétrica que a Eletrobras gera. Então, quem é que está sendo atingido? A Eletrobras. Em 2021, estamos mais uma vez com os reservatórios esvaziando. E no final desse ano, podemos ter ou um risco de racionamento ou até pagarmos muito mais a nossa conta com térmicas caras. E uma coisa que não estão falando. Após o regime de chuvas, tivemos o regime de fura, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, os reservatórios estão baixíssimos. Vamos entrar em regime de seca, estão baixíssimos. A grande caixa d'água do setor, quer dizer, onde tem mais água dos reservatórios hidroelétricos, estão com menos de 30%. E quando isso acontece, quando chegar um novo regime de chuvas, a acumulação é mais lenta. Isso é uma questão técnica. E o que aconteceu em 2001, por exemplo? Quando tivemos uma situação idêntica, com a diferença. Naquela época, o consumo estava mais alto porque tinha havido um plano real, etc. Hoje nós estamos com um consumo mais baixo de energia elétrica, pela essa crise econômica, em função da pandemia, etc. etc. Mas não, se recuperarmos a nossa economia, o setor elétrico brasileiro pode ser o gargalo de um desenvolvimento do Brasil, seja nesse governo ou no outro governo. Né? Então, o que foi feito em 2001? Help a Eletrobras. Eu trabalhava em Furna nessa época e fizemos reuniões em que o diretor falou: ninguém tira férias, precisamos construir linhas de transmissão urgente, precisamos botar o grupo de Eletrobras, Furna faz parte do grupo de Eletrobras, para tentar minimizar o sofrimento da sociedade, a indústria, o comércio, os residentes que estavam restringindo o consumo e precisamos construir. O help foi a Eletrobras. A Eletrobras é o seguro do setor elétrico. Os militares, na época da ditadura, sabiam disso. Incrementaram uma Eletrobras que sabiam que ela ia ser o seguro. Não tem dúvida que ela foi usada e foi depreciada ao longo desses anos. Exatamente por ser um seguro, vamos aproveitar e vamos ganhar dinheiro em cima de um modelo em que outros possam estar ganhando dinheiro. E aí é a mesma história, é o mesmo movimento. Não é ser contra a privatização por ideologia. Não, é que a eletricidade perpassa todas as atividades do dia a dia da sociedade. Se faltar luz agora, acabou a nossa audiência pública. Muitos celulares vão parar. A televisão para. Residências, comércio, indústria vão ser afetados porque não é um produto como mamão, como tomate. Enfim, estamos fazendo mais uma vez uma aposta sem profundas discussões para caminhar para uma situação imprevisível. Talvez vendendo o nosso futuro para muitos ganharem dinheiro nesse presente. Há uma propaganda que o setor elétrico
que o setor privado no Brasil tem pujança para assumir o controle da Eletrobras e resolver os problemas da tarifa cara. Hoje, esse processo de privatização, que volta à baila, vai por mesmos caminhos até anteriores, que vão interferir nos preços e que não deu certo. Já vimos isso anteriormente. Nenhum país semelhante ao nosso privatizou todo o seu setor elétrico. Nenhum. Bom, eu tenho mais uns 4 minutos, estou olhando aqui no relógio, vou acelerar aqui um pouco e queria dizer o seguinte, o que está acontecendo é acabar com o pensamento tecnológico brasileiro. É isso que está acontecendo. O CEPEL já foi dito aqui, e não é só o CEPEL. Furnas, por exemplo, tem laboratórios de capacitação tecnológica. No Rio de Janeiro, inclusive, em Jacarepaguá, tem um laboratório de modelos reduzidos, onde faz ensaios de hidrelétrica e que faz parte do Estado do Rio de Janeiro. Certamente, já foi dado o exemplo do prédio de Furnas. O prédio de Furnas foi um símbolo. Não sei se todos sabem, mas em 1999 iam separar Furnas em 3 pedaços. É o mesmo movimento. Vender, vamos separar, abrir capital, iam separar em 3 pedaços. Um pedaço ia ficar com um grupo de usinas, outro pedaço com outro grupo de usinas e outro com a transmissão. Sabe o que aconteceu, senhores? O Rio de Janeiro, deputados, governador, vice-governador de várias correntes ideológicas foram para o prédio de Furnas e a cisão não ocorreu com uma medida de justiça, mas todo o Rio de Janeiro percebeu que era um prejuízo isso para o Rio de Janeiro. Eles foram todos, foi um momento histórico e o prédio se tornou simbólico. O prédio tinha nomes dos grandes engenheiros de Furnas. O que aconteceu? Acabaram com o símbolo. Na hora que tiraram de Botafogo para ir para o centro da cidade, ninguém questionou. Por quê? Por causa do aluguel alto? Esse aluguel alto não pode ser discutido nessa pandemia? Não. Acabaram com o símbolo. É uma questão dessa. Eu quase praticamente terminando, quero dizer o seguinte. O CEPEL, nos Estados Unidos, você tem laboratórios tipo CEPEL, como o National Renewable Energy Laboratory, que é no Colorado, pertence ao Departamento de Energia, tem outro chamado Oak Ridge, em outro local, que também é do Departamento de Energia e que opera com aporte governamental de 80%. A China criou, por exemplo, um polo tecnológico numa cidade chamada Shenzhen. Não se vive sem tecnologia. Eu vou abrir isso. Sabe por que querem abrir? Porque na hora que eu abrir, eu vou comprar pacotes prontos, tecnologias prontas, e o CEPEL vai carimbar só quando estiver existindo ainda. O próprio diretor-presidente, do diretor-geral do CEPEL, em uma entrevista, anunciou não há laboratórios que vivem sem, de tecnologia sem vivem sem aporte do governo. O setor privado não vai investir numa pesquisa que não sabe se vai ocorrer. Então, é a destruição da inovação do pensamento brasileiro. Não é só no setor elétrico, não. Então, eu queria terminar aqui para dizer o seguinte. Os estados do Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro e outros estados vão perder muito. Ou todo o conjunto de parlamentares envolvidos com o Rio de Janeiro, independente de sua ideologia, pensem nisso e façam um movimento, ou realmente vai ser um prejuízo para o Rio de Janeiro muito grande. E o racionamento de 2001 não foi pior porque a Eletrobras foi acionada. Eu não sei se isso vai acontecer se tiver essa venda da Eletrobras. E o que eu gostaria de terminar dizendo que o Steve Jobs, uma vez, ainda vivo, disse o seguinte, deixa eu ver se eu me lembro, a tecnologia move o mundo. Deputada, o que estão querendo fazer, e não só no setor elétrico, é destruir com o pensamento, com os jovens que estão se desenvolvendo, na faculdade nós temos jovens querendo trabalhar no setor elétrico, estão querendo destruir isso, e isso vem por fora, isso não é discutido. É por isso que é uma audiência pública, é uma medida provisória em regime de urgência. Quer fazer a privatização? Discute, bota na campanha eleitoral, então, 2022, vamos discutir. Bota todos os representantes, porque essa urgência. Falácia. Muito obrigado. Se eu passei um minutinho, eu peço desculpas. Sem problema, Renato. Obrigado pela oportunidade. Muito obrigada, muito importante a sua fala. Eu já quero imediatamente passar para o Gustavo Teixeira, já agradecendo pela sua presença, que é representante da Federação Nacional dos Urbanitários, a FNU, da Confederação Nacional dos Urbanitários, a CNU, e do Coletivo Nacional dos Eletricitários e Eletricitárias, a CNE. Gustavo Teixeira, você dispõe de 10 minutos. Muito obrigada pela sua presença. Muito bem-vindo. Obrigado, deputada. Bom dia. Primeiro, cumprimentar, então, Vossa Excelência pela audiência, deputada Mônica Francisco,
demais deputados que estão nos assistindo, colegas aqui da audiência virtual e também a população em geral que está acompanhando essa importante audiência pública. Eu queria compartilhar uma apresentação, ela é bem rápida, eu fiz questão de trazer para ilustrar um pouco dois aspectos que eu vou me dedicar, que são aspectos da MP que envolvem muitas polêmicas. Então, vou ver se eu consigo projetar aqui. Eu acho que já está visível, né? Ok, bom, então, como eu mencionei, né, eu vou focar aqui a minha fala em dois aspectos que envolvem uma série de polêmicas, tanto com relação ao texto inicial da MP, quanto o parecer preliminar do relator, deputado Elmar Nascimento. Esses dois aspectos são, primeiro, a urgência para voltar a votar a MP, então essa uma discussão que envolve aí algumas questões, e o outro aspecto polêmico é o impacto na tarifa, qual o impacto da privatização para a conta de luz dos brasileiros e das brasileiras. Então, focando aqui primeiro nessa questão da urgência, né, eu coloco aqui na forma de pergunta, qual a urgência para votar a MP 1031? Na nossa avaliação, não há nenhuma justificativa para votar uma medida que trata de uma empresa tão importante como a Eletrobras, né, a maior empresa de energia elétrica da América Latina, em regime de urgência e em meio a uma pandemia. Mas, no parecer do relator, aparecem três justificativas, então, para essa urgência, né? Primeiro, seriam atrasos em obras de transmissão em 2017. O parecer cita atrasos em obras de transmissão no ano de 2017, veja, já faz algum tempo. Baixo nível de investimento da Eletrobras. E, por último, a perda de participação relevante da companhia no setor elétrico. Então, eu vou procurar dialogar com essas três justificativas que, na nossa opinião, não procedem, né? Primeiro, com relação a atraso em obras de transmissão em 2017. Veja, a gente está em meio a uma pandemia, 2021, o governo vem justificar a urgência de privatização da Eletrobras com relação a atrasos em obras de transmissão no ano de 2017. Segundo o relatório do TCU, naquele ano, em 2017, 83% das obras de transmissão do país estavam atrasadas, quer dizer, não é uma especificidade, particularidade das empresas da Eletrobras. E destacar aqui que, naquele período, ocorreram falências de duas empresas privadas que operavam aqui no setor elétrico brasileiro, a Abengoa e a Isolux, né? Então, além de toda uma conjuntura econômica desfavorável, lembrando que 2017 é o ano posterior ao impeachment da presidente Dilma, né? A gente tem aí falência de duas grandes empresas privadas que operavam no segmento de transmissão, no qual a Eletrobras precisou socorrer. No caso da Abengoa, a Eletrobras assumiu linhas de transmissão daquela empresa privada, que entrou com pedido de recuperação judicial, e no caso da Isolux, né? A Eletrobras, por meio da Eletronorte, teve que atuar no sistema de transmissão do estado do Amapá, exatamente em decorrência de pane devido a problemas operacionais com a concessionária privada que opera a linha de transmissão naquele estado, que é ex-Isolux, quer dizer, é a empresa que assumiu a concessão da concessionária Isolux, que também entrou em recuperação judicial. Lembrando que, não sei se todos têm conhecimento, hoje essa concessão, né, que era operada pela Isolux, é controlada por um fundo de investimento especializado em reestruturação de dívidas. Então, quer dizer, a partir da recuperação judicial da empresa Isolux, um fundo de investimento com perfil de alto risco, né, que trabalha com reestruturação de dívidas, foi quem assumiu aquela concessão. E por falta de com problemas relacionados àquela concessão, a gente teve um apagão no estado do Amapá e foi exatamente a Eletrobras que foi socorrer. Então, esse aspecto de atraso em obras de transmissão em 2017 não procede,
porque não foi uma questão específica da Eletrobras, e a gente teve aí casos emblemáticos de empresas privadas que geraram consequências muito negativas para o setor elétrico brasileiro. O segundo aspecto é a questão do baixo nível de investimento da Eletrobras. Então, destacar que a Eletrobras, as empresas do Grupo Eletrobras, têm indicadores operacionais de excelência, pela sua dimensão no setor elétrico. Isso é muito importante, porque mantém o sistema elétrico funcionando com qualidade e também possui indicadores econômico-financeiros bastante saudáveis. Então, essa questão do baixo nível de investimento é reflexo de uma estratégia da atual gestão e não da sua capacidade de investimento. Então, a termos de ilustração, a Eletrobras hoje é a terceira maior empresa em termos de patrimônio líquido do Brasil, só fica atrás da Petrobras e da Vale, possui, como a deputada mencionou no início da audiência, 14 bilhões disponíveis em caixa, reservas de lucros da ordem de 29 bilhões no seu patrimônio líquido e um dos menores indicadores de alavancagem, que é bastante utilizado no setor como a medida de alavancagem, que é a relação dívida líquida e EBITDA. O EBITDA é um indicador que trata da capacidade de geração de caixa das empresas. Hoje o Grupo Eletrobras tem uma relação de 1,5 vezes. Então, quer dizer, o caixa da empresa, gerado pela empresa, seria suficiente para cobrir a dívida líquida em menos de 2 anos. Ou seja, a Eletrobras tem total capacidade de contrair empréstimos e continuar investindo no setor. E, por último, que contradiz essa baixa capacidade de investimento da Eletrobras é que, nesse ano de 2021, segundo ano de pandemia, a Eletrobras já tem provisionado para distribuir em dividendos 4 bilhões de reais. Certo? Então, quer dizer, é um volume bastante significativo, inclusive um volume de dividendos maior do que a companhia investiu no ano passado. Então, não é falta... não falta capacidade de investimento para a Eletrobras, mas sim é uma estratégia que tem reduzido, de fato, o nível de investimento da companhia. Um outro aspecto que eu queria destacar, que é o terceiro elemento que o governo e o relator vêm utilizando para justificar o regime de urgência, é a perda de relevância das empresas da Eletrobras no setor elétrico. De fato, a participação do Grupo Eletrobras em termos de geração e transmissão tem se reduzido na última década, mas eu queria destacar o potencial hidrelétrico que as empresas Eletrobras operam no Brasil. Então, se a Eletrobras hoje fosse considerada como um país, ela seria o 8º país em capacidade instalada em hidroeletricidade no mundo. Então, quer dizer, ela pode não ter mais aquela participação de 60%, 70% do setor, como foi no passado, exatamente porque ela era o instrumento de uma das políticas de industrialização do país. E, naquele momento, o setor privado não fez os investimentos necessários. E aí, portanto, a Eletrobras, ao passar das décadas, veio perdendo participação, mas hoje tem uma participação muito relevante, não só pela sua história, mas também pelo futuro. A questão dos reservatórios, a importância das usinas hidrelétricas, principalmente para o processo de transição energética. Então, a participação da Eletrobras permanece muito relevante no setor elétrico. Então, no nosso entendimento, não existe nenhum motivo para discutir a privatização da Eletrobras em regime de urgência, principalmente em meio a uma pandemia. O segundo aspecto que eu queria destacar, que é mais polêmico ainda, é com relação ao impacto na conta de luz dos brasileiros. Num projeto antigo, que foi apresentado também com o objetivo de privatizar a Eletrobras e fracassou durante o governo Temer, a ANEEL, a agência reguladora, chegou a calcular qual seria o impacto da privatização na conta de luz dos brasileiros. Naquela época, a partir daquele projeto, a ANEEL calculou que o aumento na tarifa seria da ordem de 16%. Só que hoje, na MP 1031, a ANEEL não se pronunciou com relação ao impacto na tarifa, mas quando a gente vai ler o relatório, o parecer do,
do relator da MP, fica claro que o governo e o relator reconhecem o aumento na tarifa. Então, eu queria pedir licença para ler aqui, entre aspas, o que diz o parecer do relator, deputado Elmar Nascimento. Grandes empreendimentos de geração que passarão do regime de cotas para o de produção independente, processo esse que, embora acompanhado de medidas mitigadoras, pode resultar em elevação da tarifa caso não haja encaminhamento adequado para as questões envolvidas. Fecha aspas. Abre aspas, um outro trecho. Muito embora essa medida seja compensada com a transferência do risco hidrológico para os agentes geradores, algo que deve acarretar redução tarifária, o fim do regime de cotas, que é isso que a medida prevê, representa a transferência da renda hidráulica do consumidor. Então, a gente está falando de um benefício nosso, do consumidor, que pagou pelo investimento dessas usinas, esses investimentos já foram todos amortizados. Então, representa a transferência da renda hidráulica do consumidor cativo para a União, que a União quer se apropriar de uma parte dessa renda hidráulica, né, como forma de fazer caixa, de ajudar no superávit primário e também para programas setoriais. Então, esse regime de cotas, essa energia que está destinada ao regime de cotas, né, ela representa 40% da energia vendida pelas empresas do Grupo Eletrobras. Ou seja, quase a metade da energia produzida pelo Grupo Eletrobras está alocada nesse regime de cotas, que é uma energia muito mais barata, cerca da metade do valor de mercado, valor médio de mercado. E essa energia mais barata significa 20% do mix de energia contratada pelas distribuidoras, que são as empresas que entregam a energia para o consumidor final. Então, quer dizer, reconhecendo esse aumento da tarifa, né, reconhecendo que há uma transferência da renda hidráulica, que hoje o consumidor se beneficia a partir da medida provisória adotada pela presidente Dilma em 2012, 2013, né, essa transferência dessa renda para a União e para programas setoriais, a gente tende a ter uma elevação da tarifa, que, de novo, a ANEEL não se pronunciou com relação a isso. Né? Quer dizer, a medida está sendo discutida em regime de urgência, mas não houve nenhum cálculo apresentado pela ANEEL e nem pelo governo de qual, de fato, vai ser o impacto. E para tentar mitigar, então, vocês vejam que o relator ele reconhece o aumento na tarifa e propõe aí soluções para mitigar esse aumento, soluções que são mais polêmicas do que o próprio aumento. Então, eu vou citar aqui um exemplo que chega a ser absurdo, que a proposta do relator prevê aportes da nova estatal, né, uma estatal que seria constituída para continuar operando as usinas nucleares, né, que não vão ser privatizadas, e também operar a usina binacional de Itaipu. Então, essa proposta do governo prevê desmembrar essas duas empresas, Itaipu e Eletronuclear, do conjunto das outras empresas, certo? E essas empresas, Itaipu Binacional e Eletronuclear, permaneceriam estatais, então ficariam sob o controle de uma nova estatal. E a proposta do relator é que essa nova estatal, né, faça aportes para o setor elétrico como uma das formas de mitigar a elevação da tarifa. Quer dizer, é uma privatização, né, que reconhece aumento de tarifa, que isso é um caso novo, no passado, pelo menos não era explícito, né? Se sabia que o impacto da privatização na tarifa era positivo, tinha um resultado de aumentar a tarifa, mas isso não era reconhecido, né? Hoje não, hoje está se reconhecendo que a privatização vai elevar a tarifa, e mais do que isso, está se prevendo que a nova estatal, né, faça aportes para mitigar o aumento de tarifa resultado da privatização. Então, isso... né? É bastante polêmico. E para concluir... Gustavo, eu ia te pedir exatamente isso, para a gente caminhar para a conclusão, por favor. Ok. O último slide aqui que eu queria destacar, que também tem a ver com relação, com relação ao tema da tarifa, é o poder de mercado que a Eletrobras exerce hoje no setor elétrico pela sua dimensão. Então, o relatório abre aspas. A desestatização da Eletrobras levantou questionamentos quanto à possibilidade de concentração de mercado nas mãos de um agente que não estaria sob controle do Estado. Nesse sentido, diz o relator,
introduzimos uma alteração que permitirá à ANEEL intervir no mercado por meio da promoção de leilões para a venda de parte do montante de energia elétrica por empresas com elevada participação no ambiente de contratação livre. Essa alteração não se aplica exclusivamente à Eletrobras, mas a qualquer empresa que concentre participação no mercado. É do parecer do relator preliminar na página 24. Ou seja, dois aspectos aqui para concluir. Primeiro, é reconhecida a relevância da Eletrobras. Se ela tem poder de mercado, ela é relevante. Então, ela não perdeu relevância no setor elétrico. E outro, que a Eletrobras, como sendo a maior empresa de energia elétrica da América Latina, ela tem poder de influenciar as condições de mercado, tanto de oferta quanto de preço. Qual a solução que o relator prevê? Mais uma solução polêmica para um tema polêmico. Prevê alterações de competência do agente regulador, ou seja, uma medida provisória vai alterar as competências da ANEEL, do agente regulador, para intervir no mercado de contratação livre. Isso está gerando uma série de confusões, porque isso não está previsto nem no novo mercado de energia que está sendo discutido e nem no antigo. Quer dizer, é uma alteração de competência da agência reguladora para mitigar o poder de mercado que uma Eletrobras privada poderia ter. Então, eu encerro por aqui e fico à disposição para eventuais perguntas. Obrigado mais uma vez, deputada. Desculpe ultrapassar o tempo. Por nada, muito obrigada, Gustavo. A gente, inclusive, quer solicitar de você essa sua apresentação. Acho importante. E a gente já está organizando um segundo momento, já como proposta, já estou aqui articulando com a assessoria, um segundo momento de reunião, o mais breve possível, sobre esse tema, com a presença de vocês. Eu gostaria também, já aqui, de garantir a presença da Secretaria de Estado. Sei que já está conosco, Daniel Lamassa, que é subsecretário de Óleo e Gás, e também o Sérgio Martins, que é chefe de gabinete. Então, é importante já ressaltar, a gente quer articular com a nossa bancada federal, com parlamentares que estejam, que sejam do Estado do Rio de Janeiro, já informar aqui que nós fizemos algumas convocações, quer dizer, convidamos alguns parlamentares, também o senador Romário, para que estivesse conosco, mas nós não recebemos nenhum retorno. Ao final, a gente vai falar, porque eu acho importante que a população saiba que estas pessoas, essas autoridades que estão, enfim, discutindo o tema, ou que têm ação direta nesse processo, principalmente em relação à 1031, que foram convidados, mas não retornaram, não responderam ao convite da audiência pública, entendendo que a audiência pública é um instrumento fundamental para que a gente possa garantir a participação da sociedade e das autoridades. É um momento de transparência do parlamento e das ações que ocorrem nele, e com encaminhamentos. Obviamente, a gente tem hoje também acontecendo uma audiência da CPI do Petróleo e Gás, para que a gente saiba, por exemplo, se é importante que a gente instale uma CPI sobre temas como as privatizações, por exemplo. Então, a audiência pública é um momento fundamental de ouvir as autoridades sobre temas que, para nós, causam muita estranheza, principalmente com os dados que vossas senhorias trazem para nós aqui como especialistas do tema que são, para além de trabalhadores e trabalhadoras. Mas eu quero convidar aqui o Nailor Gatto, que é integrante do Coletivo Nacional dos Eletricitários, CNE. Nailor, você dispõe de 10 minutos, por favor. Obrigado, deputada. Eu cumprimentá-la, cumprimento aí todos os integrantes dessa audiência virtual. E, em nome do CNE, do Coletivo Nacional dos Eletricitários, solidarizar-nos com todos os familiares das mais de 430 óbitos que ocorreram por irresponsabilidade de um governo genocida. Deputada, temos uma situação dramática da população, mais de 13 milhões de desempregados, milhões de pessoas desalentadas e subempregadas, que são mais de
32 milhões de brasileiros passando dificuldades e, fome, e até fome, né? Muitos passando fome. E, nesse contexto, o governo apresenta uma pauta prioritária de privatização das empresas, além do desmonte do Estado, que ele está fazendo isso, tá? Apresenta uma pauta prioritária de privatização das empresas estatais, entre elas a Eletrobras. A MP que ele mandou, a 1031, ao Congresso Nacional, ela não tem nada de relevância nem de urgência. Entendemos que ela é inconstitucional. Aliás, tem dois projetos de lei na Câmara, um do governo ainda golpista, Temer, a 9463/2018, e recentemente do governo, desse governo que está aí, que é a 5877. São dois projetos de lei com o mesmo conteúdo. Então, não tem essa MP não tem nenhuma urgência nem relevância. A urgência tem ele vacinar o povo brasileiro todo. Então, deputado, estamos no pior momento do mundo para vender qualquer coisa, e essa tentativa de vender a Eletrobras, nesse contexto de pandemia, sem debates, sem transparência, um setor estratégico, água, bacias hidrográficas. Portanto, se você privatiza a geração, você está privatizando água, reservatórios e transformação disso em energia, que energia não é o percentual maior que você tem dentro dos rios. Você tem produção de alimentos, você tem produção, você tem a desalinização de animais, você tem água para a população, né? Então, esse é o cenário que nós estamos vivenciando. Aliás, quem defende a privatização diz que a conta de luz vai diminuir de preço porque vai ter concorrência. Como ter concorrência no setor elétrico? A senhora chega em casa, a senhora, ao entrar, a senhora vai escolher qual interruptor, da onde, que empresa a senhora vai querer consumir energia elétrica? Não tem, isso é um monopólio. E se isso for um monopólio da empresa privada, aí não tem condições, nós não vamos ter condições de ter energia elétrica em casa. Existem várias razões para a Eletrobras não ser privatizada. Um deles é o papel estratégico da empresa. Ela tem exercido, ela reestruturou todo esse setor elétrico, né? Ela sempre foi integradora e unificadora de todo o território nacional. E nesse escopo que tem, nesse contexto de ela ser protagonista do setor elétrico, ela também consegue controlar a tarifa. Além disso, e aí afeta muito aí o Rio de Janeiro, além disso, se privar a Eletrobras, o companheiro Neiva já falou, o professor Renato já falou, se privar a Eletrobras, está se falando em abrir mão do CEPEL. Abrir mão do CEPEL é se perder, deputado, o Centro de Tecnologia e a excelência que a Eletrobras tem, que é do Estado Nacional. Para achar essas soluções, porque não, se isso, não vai, isso vai acontecer, vamos ficar reféns de outras empresas, outros países, porque essas tecnologias são dolarizadas. E também, com isso, contribuirá para o aumento da conta de luz, se nós perdermos o CEPEL e formos contratar lá fora. Como o companheiro Gustavo falou, nenhum país com potencial hidrelétrico privatizou seus reservatórios, principalmente agora que a água está escassa e há um conflito pelo uso da água. É essencial para nós, essa luta, não abrir mão desses ativos. Entendemos que o reservatório é um ativo, assim como a transmissão é um ativo, a geração, outro ativo, né? Então, tudo isso está indo na contramão esse projeto do governo federal, porque no mundo inteiro estão estatizando as empresas, tanto do setor elétrico como do saneamento, pela péssima qualidade que essas empresas apresentavam dos serviços e pelo elevado preço das tarifas. Estão reestatizando. Por isso que o Brasil está indo na contramão do que está ocorrendo no mundo inteiro. E aí um ponto.
Se esse investimento já foi amortizado, deputado, esses ativos pertencem ao povo brasileiro. Esse patrimônio é do povo brasileiro, pois foi o povo que pagou ao longo do tempo e da concessão existente. E, a partir daí, o povo, o consumidor, tem o direito de, no mínimo, ter a conta de luz pelo custo da produção. Mas é, o projeto está dizendo que vai renovar as concessões e, daí, o que já foi pago, o povo vai pagar novamente por mais 30 anos. Porque se vai estar fazendo agora, será a concessão por mais 30 anos lá, por 2051, 2052, nós vamos pagar novamente, porque aí somos todos nós, vamos pagar novamente aquilo que foi investido e aquilo que já foi pago. Né? O aumento da conta de luz, isso é alguns pontos para nós fazermos a defesa, todos, todo o povo brasileiro fazer a defesa da luta contra a privatização da Eletrobras, contra a privatização da empresa, que é o aumento da conta de luz. Se privatizar a Eletrobras, vai ter um extraordinário aumento da conta de luz, que nós até apelidamos de tarifaço do Bolsonaro. Isso não vai ser por um ano, por 12 meses, não vai ser por 24 meses. Isso vai se dar ao longo da concessão, ao longo dos 30 anos, que é o tempo da nova concessão que está sendo prevista, conforme o Gustavo falou aí no conteúdo do MP. Dois, o desemprego. A economia não cresce, o país está em profunda crise, aliás, está em crise social, crise sanitária, crise econômica, o país, essa é uma situação muito ruim. E com o aumento da energia, vai impactar as empresas, as microempresas, as pequenas empresas, elas estão fechando, né? E vai ficar pior ainda. Então, com isso, porque vai aumentar o custo da energia, vai aumentar o custo que vai ter essas empresas e elas vão desempregar, vão fechar e vai ter muito desemprego. E isso também aí chama atenção, deputada Mônica, que isso ocorrerá com os pequenos e médios municípios. Porque lá tem um percentual da conta, a COSIP, que é a conta de luz que tem para os municípios, mas é o menor percentual que tem, mas é pela iluminação pública. Agora, como que os pequenos e médios municípios pagarão a conta de energia elétrica com aumento de 20% das escolas e dos hospitais? O impacto que vai ter na receita dos municípios. Isso vai ser muito forte. Então, isso tem que ser discutido, debatido, para fazer esse debate, fazer essa luta. O terceiro é que provavelmente vai ter mais apagões. O que aconteceu no Amapá é uma consequência das privatizações. E isso vai impactar aí para qualquer consumidor também, além daquilo que ficaram os moradores do Amapá ficaram 22 dias sem energia elétrica, o mais longo apagão que ocorreu em um local. Também agora nós vamos ter que pagar na conta de luz o prejuízo que uma empresa privada deu ao povo. Nós vamos pagar na conta de luz e por 5 anos. Nós vamos ter que pagar isso. E nesse contexto da pandemia, o setor elétrico fez aí um trabalho muito forte, prestou um socorro às distribuidoras, da tal da conta Covid, que foram arregimentados 15 bilhões de reais. E parece uma situação que não é uma situação que a gente entende, é muito forte. O que aconteceu? As empresas distribuidoras deram lucro extraordinário em 2020. E quem vai pagar essa conta da Covid? Nós, consumidores, por mais 5 anos. Socorreu as empresas. As empresas deram lucro extraordinário, vai ver que mandaram seus dividendos para a matriz no exterior, não investe nem um centavo em educação, saúde e habitação, e nós ainda, consumidores, o povo vai contribuir, vai pagar essa conta por mais 5 anos, a conta de energia elétrica. Então, deputado, finalizando, nesse contexto econômico, nessa conjuntura que nós estamos vivenciando, além da exclusão pelo preço, se for privatizada a Eletrobras, vai ter literalmente exclusão de acesso. Se não controlar esse processo e lutar com toda a intensidade pela Eletrobras pública,
para contribuir, continuar contribuindo para o desenvolvimento do Brasil, para a qualidade de vida de todos os brasileiros, e não só daqueles abastados, daquele 1% de brasileiros muito ricos. Tá? Então, essa é a luta, e esse é o chamamento que nós, do Coletivo Nacional dos Eleitores, fazemos. É privatizar a Eletrobras, diminui a qualidade de serviço, vai precarizar, porque a lógica da empresa privada é o lucro. E desse lucro, como eu falei, não fica um centavo no país. Ele remete para as suas matrizes. A luta contra a privatização é de todos nós. Deputado, eu vou fazer um convite para a senhora. Amanhã nós temos uma plenária nacional com as frentes parlamentares em defesa das empresas do sistema Eletrobras. Será realizado 10 horas da manhã, uma plenária virtual. Eu vou mandar um convite para a senhora, tá? A senhora tiver ainda vaga na sua agência um tempo, você participar, que vai ser muito importante, porque à tarde está previsto o Arthur Lira pautar o relatório do relator do Elmar Nascimento. Então, continuamos na luta, agradecer pelo esse espaço, tá? E pela sua luta que a senhora faz com os companheiros eleitários e demais categorias aí no Rio de Janeiro. E um abraço a todos e todas. Obrigada, Nailor. Muito bom ouvir esse sotaquezinho paraense. É muito bom, né? Esse sotaquezinho gostoso. Lembro de uma amiga querida. É muito bom. Obrigada pela sua intervenção. Possivelmente, se eu conseguir, só para fazer uma saudação por conta da agenda mesmo, né? A gente tem CCJ, tem uma série de ações. Mas a gente vai organizar da assessoria para acompanhar também, porque para nós é importante ir acompanhando todos os encaminhamentos, né? E só para fazer um apêndice à sua fala, eu lembrei, quando você falava da questão dos desalentados, o Ricardo Antunes, economista da Unicamp, né, uma figura muito interessante, ele diz que não tem desalentado, não. A gente tem 20 milhões de desempregados. Essa categoria de desalentado não existe, né? A gente mantém ainda, mas são 20 milhões de pessoas que não têm emprego, não têm perspectiva de futuro, e a gente precisa avançar ampliando as possibilidades de existência das pessoas, né? Acho que foi o Renato que falou do Steve Jobs, né? Não diria tecnologia, mas a capacidade de imaginar, de sonhar, né? Por isso que a gente tem tecnologia, porque alguém imaginou e sonhou, o próprio Steve Jobs, né? E tantos outros. Então, acho que a gente precisa garantir a perspectiva de uma nação inteira sonhar em ter possibilidade de garantia de emprego, de geração de trabalho e renda, geração de futuro, né? Enfim, é disso que se trata, né? Enfim. Eu gostaria já de convidar o Gilberto Servinhos, que é representante da plataforma operária e camponesa de água e energia, para fazer a sua intervenção. Lembrando que nós oficiamos, né, o senador Romário, que não respondeu, o Ministério de Minas e Energia, que também não respondeu, e a Federação das Indústrias do Estado do Rio de Janeiro, a FIRJAN, que também não respondeu, e as Centrais Elétricas Brasileiras, SA, Eletrobras, que também não respondeu. Vamos, mais uma vez, oficiá-los, né? Enfim, garantir que nas próximas vezes a gente use os mecanismos institucionais para que estejam presentes, né, nessa audiência. Oi, Gilberto Servinhos, muito bem-vindo. Obrigada aí pela sua presença. Bom dia a todos e todas. Agradecer o espaço, deputada Mônica, parabenizar por um debate tão importante, não só para o Rio de Janeiro, mas é um tema que interessa a todo o país, ao povo brasileiro, principalmente aos trabalhadores e às trabalhadoras das cidades e das áreas rurais também, porque o impacto vai ser sobre todo o povo brasileiro. Esse criminoso projeto de pilhagem, de saqueio, de rapinagem que está em curso, com o nome de privatização da Eletrobras. É errado privatizar, vai causar consequências devastadoras, é dramático a situação se isso acontecer e privatizar, e nós vamos ter que responsabilizar um a um,
governo por governo, parlamentar por parlamentar, todos, inclusive os que recebessem patrimônio, porque o jurista Gilberto Berkovich, da USP, ele diz assim, nós vamos ter que também cobrar todos aqueles que interceptar o patrimônio público, porque aqui é um projeto criminoso, não tem sentido privatizar a Eletrobras. Por quê? Está vindo nesse momento. Nesse momento, eles estão tentando aquilo que o ministro do Bolsonaro diz, esse é um projeto do governo Bolsonaro, não podemos esquecer. É o Bolsonaro que está entregando a Eletrobras. E o que, que é a Eletrobras? A Eletrobras tem 125 usinas, 49 hidrelétricas, em todas as bacias hidrográficas do país. Ela tem 71 mil quilômetros de linha de transmissão, é como se fosse ir quatro vezes até o Japão em linhas de transmissão. E tem inúmeras empresas filiais. Essas usinas da Eletrobras, não é porque elas são ruins, é porque elas são as melhores que eles querem privatizar. Não existe usina hidrelétrica nenhuma no país melhor que as usinas hidrelétricas que estão nas mãos da Eletrobras. E nós sabemos que em meio à crise do capitalismo, quando os empresários não têm aonde investir para ganhar mais dinheiro, eles vão tentar roubar e se apropriar daquilo que está na mão do Estado, e não daquilo que está dando prejuízo, é naquilo que está dando lucro. E a Eletrobras é uma empresa altamente lucrativa, e então eles querem, como diz o ministro do Meio Ambiente, do governo Bolsonaro, eles querem passar a boiada enquanto o povo não consegue se mobilizar, protestar, né? E nesse clima, por isso que eles não aparecem na audiência, porque eles não têm argumentos, então eles têm que fazer de forma clandestina, na calada da noite, eles têm que fazer de uma forma autoritária e muito rápida, porque não tem justificativa ao país privatizar o sistema Eletrobras. Eu vou dar dois argumentos que eu acho fundamental. Uma, essas usinas da Eletrobras, quando bota em funcionamento, elas produzem 185 milhões de megawatts. Né? Tirando o valor que a Itaipu produz e que as eletronucleares, dá 130 milhões de megawatts. É mais ou menos a quantidade que todas as residências de conta de luz do país inteiro consomem, é um pouquinho a mais, para vocês terem uma ideia. Então, elas podem abastecer todas as famílias brasileiras, essas usinas. Essas usinas estão vendendo, metade dessas usinas vendem a R$ 65,30 por mil quilowatts. Esse é o preço que se chama de comercialização dessas usinas. Hoje, R$ 65. E esse contrato, essa obrigatoriedade da Eletrobras vender a R$ 65, vai até 2042. Então, essas usinas vendendo a R$ 65, por exemplo, no Rio de Janeiro, a população da Light, as residências, pagam 882 lá na conta de luz por mil quilowatts. Mas elas estão saindo da Eletrobras a 65. Mas só a Eletrobras que vende a 65. As empresas privadas vendem a R$ 250 por mil quilowatts, mesmo tipo de energia. Então, o que eles estão querendo fazer com a privatização da Eletrobras? O governo Bolsonaro também vai dar um novo contrato de comércio dessa energia, um novo preço de venda. Então, não vai ser mais a 65 e agora vai passar a 250 a ser vendida, cobrada essa energia lá das usinas. Essa diferença de R$ 183 vezes os 130 milhões de megawatts que elas produzem a cada ano, isso dá um impacto de mais ou menos 20 bilhões por ano, vezes 30 anos, que é o tempo de concessão, portanto, a concessão vai até 2051, e isso tudo vai cair na conta de luz em forma de aumento na conta de luz. Quanto que é esse aumento que vai dar na conta de luz? Ele vai ser vai dar um impacto entre, e botando mais os tributos sobre esses
Esses 20 ele vai dar um impacto de 15 a 20% de aumento na conta de luz pelos próximos 30 anos. Aí, o que que isso significa para a família que está lá num bairro do Rio de Janeiro, da cidade do Rio de Janeiro? Os consumidores residenciais do Rio consomem 190 kW por mês de média. Isso dá R$2.000 de gastos com a conta de luz por ano. Bote 20%, é mais ou menos R$400 por ano para cada família do Rio de Janeiro pelos próximos 30 anos. Servinsky, esse cálculo que você está fazendo é o cálculo de uma família média de um bairro popular... Residencial, é a média do Rio. Do Rio de Janeiro. É a média. É, do Rio. Você fala eu peguei de uma os família, dados da ANEEL. De uma família média. Isso. Eu isso peguei é os dados da ANEEL. A gente está falando para o povo. Então, quando isso. A gente faz isso, porque a gente está falando para o povo precisa saber. Né? E a gente vai replicar isso. Então, é importante saber, né, dos golpes que a nação brasileira, o Estado do Rio de Janeiro, estão levando. Perfeito. Esses dados eu peguei agora há pouco da Agência Nacional de Energia Elétrica, portanto, são dados oficiais, dos órgãos oficiais do governo, né? Então, não estão lá disponíveis. Claro que é média. Muitas vezes a média, tu tem que saber que pode, tem uns que consomem mais, tem outros. Isso é média. Então, esse é o impacto para as famílias. Só que qual é o problema desse aumento na conta de luz? Tem mais uma outra questão que o projeto de privatização prevê. Que tudo que eles gastar para comprar a Eletrobras na privatização, porque o governo tem 62% da Eletrobras e ele quer ficar com menos de 10%. Então, essa venda dessas ações, eles estão prevendo arrecadar 61 bi. Né? Metade disso eles vão devolver para os empresários por meio de uma coisa que eles chamam CDE. E outra metade eles vão passar para o cofre do governo federal, que vai para pagar juros e volta para os bancos. Né? Portanto, agora, esse dinheiro que eles vão arrecadar, eles vão jogar também na conta de luz, em forma de cobrança, em forma de aumento. Veja, a privatização, quem vai pagar é o próprio povo. E o próprio povo vai pagar essa privatização, porque eles dizem, não, nós estamos botando esses 60 bi ali para comprar a Eletrobras, mas nós também queremos cobrar juros sobre isso. Então, além dos 60, eles vão cobrar juro por 30 anos. E nas usinas que já foram privatizadas nesse modelo pelo governo Temer há pouco tempo atrás, foram 29 usinas, por meio de uma outra dessa lógica, eles arrecadaram 17 bi com a venda. Mas está previsto mais 53 bi de juros e lucros sobre esse valor da privatização lá daquelas usinas. Portanto, se eles vão arrecadar, vão investir 60 bi para privatizar, vai ter mais quase 200 bi de juro e lucro. E isso também vai ser jogado na conta de luz do povo em forma de aumento futuro. Portanto, esse é o impacto para o povo. Uma brutal aumento na conta de luz, que vai vir junto a isso, porque já está reservado para o ano que vem entre 25% e 30% de aumento por causa daquilo que o Naylor falou, por causa que o governo Bolsonaro deu 15 bi para os empresários na conta no período da Covid, por causa que eles secaram os lagos, mesmo diminuindo o consumo da energia, para aumentar o preço da luz e para acionar as bandeiras tarifárias, e isso tem um impacto também. Então, tem um artigo de um ex-cara que foi da ANEEL, que está dizendo, vai ser de 25% a 30% para 2022. Mais a privatização da Eletrobras, nós corremos o risco de chegar em 2022 ou 2000 depois, e se eles provavelmente vão querer jogar pós-eleição, porque eles não vão querer sair desgastado ano que vem na eleição. Então, depois da eleição, provavelmente vai ter um tarifaço do Bolsonaro aí de 45% nas contas de luz de todos os brasileiros. Porque se bota 15% da privatização da Eletrobras e mais o que já está previsto aumentar para o ano que vem, em função desses esquema aí que eles criaram agora no período da pandemia, isso aí vai explodir a conta de luz. Se já era a segunda mais alta, vai se tornar a mais alta do mundo, né? Fruto de quê? Fruto da privatização. A privatização
ela causa tarifaço, por isso que é um tarifaço do Bolsonaro, ela causa apagão, então vai ter consequências da perda da qualidade, vai ter consequências da destruição de emprego, porque aumentar o custo de energia tão alto significa fechar empresas, fechar pontos de comércio, fechar pequenas e médias empresas, demitir gente, não é só demitir os trabalhadores da energia. Vai ter falência de inúmeras empresas em bairros e em todas as cidades. E significa que, num período que está o desemprego está alto, vai aumentar o desemprego, né? Então, vai ter essas consequências, vai ter a consequência da privatização da água, porque está em curso um projeto de propriedade privada dos lagos e dos rios, e aí vai ter uma tarifa. Então, a água está indo para o caminho que nem aconteceu no Chile, os lagos e os rios vão ser propriedade das transnacionais, e eles vão cobrar por isso, e isso vai ser jogado na tarifa. Vai ter a destruição da soberania, porque quem vai controlar na privatização é os bancos e os fundos internacionais, portanto, é uma desnacionalização, é um saqueio internacional desse processo, né? E vai ter também a destruição ambiental, porque a gente sabe do que é destruição da pesquisa, destruição do caminho. Não há argumentos positivos para concluir, se manter. Que, né? Então, por isso que nós só temos um fim, deputado. Derrotar isso por completo, até o fim e a fundo, e se nós não conseguirmos impedir agora, nós temos que retomar e responsabilizar um a um de quem autorizar esse processo de privatização. Só tem esse caminho, e isso é uma luta de todo o povo brasileiro. Muito obrigada, Servinsky. Já gostaria de convidar para fazer uso da palavra o senhor João Xavier, que é diretor do Sindicato de Saneamento e Meio Ambiente do Estado do Rio de Janeiro, Sintsama, dirigente da Federação Nacional de Energia, Saneamento e Meio Ambiente, FENATEMA. João, você dispõe de 10 minutos. Seja muito bem-vindo. Obrigada pela sua presença. Bom dia, deputada Mônica Francisco. Por essa corajosa audiência convocada, apesar das ausências aí das autoridades que teriam que responder por todo esse ato criminoso que está por ser praticado no setor energético, setor elétrico do país. Saudações a todos os presentes e a todas, né, pela qualidade das falas e das intervenções. Saudar o pessoal que está na resistência aí na porta da Alerj, que é importante, uma categoria muito forte, essa categoria do setor elétrico. Estou falando isso porque, durante a década de 90, eu tive a oportunidade de estar dirigindo o Sindicato dos Urbanitários ao lado de vários companheiros que estão nessa resistência até hoje, né? O Sindicato Urbanitário congregava as empresas do setor elétrico, do setor de gás, setor de água, meio ambiente. Então, era um sindicato extremamente combativo. Continua tendo as suas lutas muito combativas, só que agora dividida em saneamento e em meio ambiente. O lado de cá e o lado de lá, o setor elétrico se manteve no sindicato dos eletricitários, né? Se chama no setor. E os eletricitários, né? Cuidando das outras bases. Eu penso que a experiência que a gente vivenciou na resistência aí do criminoso processo de privatização da SEDAE, criminoso e irregular, né? Passando a SEDAE, é importante socializá-lo aqui, porque tem toda a vinculação com o que está sendo programado para o setor elétrico, né? Não tem nada de divergente. O objeto central aí é a entrega do nosso principal patrimônio, né? Tanto a estrutura da estatal, do setor energético, como a questão do controle natural da água, né? As duas questões estão diretamente ligadas, porque há um movimento real de entrega do nosso patrimônio da água para o capital estrangeiro, muito bem dirigido por esse governo, e de forma criminosa. Penso que a forma criminosa, nosso comandante Servinsky colocou com muita propriedade e detalhes, né? Como é que está se dando o processo da entrega para poder viabilizar aí um aumento gigantesco na conta de energia elétrica para a grande maioria da população. Então, diante disso, eu penso que a nossa resistência tem que estar cada vez mais de mão dadas, né? A nossa luta na defesa pela água
com a defesa da energia precisa cada vez mais estar unificada. Por que eu estou falando isso aqui? Porque a gente percebe que quando você sai para a massa, para o povo, para conversar sobre isso, e que o povo toma conhecimento do tamanho do prejuízo que ele vai ter, o povo abraça a causa. Mas também visualizo aqui que a grande maioria da população não tem conhecimento do que está sendo praticado contra ele. Né? A gente teve uma iniciativa aqui importante, no meio dessa pandemia, de construir uma carta aberta aí na luta em defesa da água, uma carta aberta que traduzia de forma muito simples, né, uma linguagem bem tranquila, as consequências que será a entrega da água para a mão do setor privado. Né? Fora da questão do aumento da tarifa, que vai acontecer e é real, está posto aí que os grupos que se assenhoraram, né, ou estão tentando se assenhorar da água aqui no Rio de Janeiro, são grupos privatistas pesados, a AGE e a Inguá, estão pegando exatamente os setores de maior arrecadação da empresa, de maior faturamento da empresa, que é o centro, a zona norte, a região de Barra, Jacarepaguá e Recreio, a zona sul, e abriram mão de pegar lá a zona oeste, né? A zona oeste 2, que lá a zona oeste são dois pedaços, né? Tem a zona oeste de Jacarepaguá, Barra e Recreio, e tem a zona oeste de Deodoro, Santa Cruz, né? Então, esse outro pedaço, eles nem colocaram proposta. E qual é a discussão? É pegar o cofre, né? Pegar o faturamento da empresa. Esse é o centro da preocupação maior do setor privado, causando aí um desmonte para as áreas mais necessitadas. Você tem uma ideia, no caso da água aqui no Rio de Janeiro, tirando aí a questão do aumento da tarifa, vamos ter uma consequência ainda maior. E com a privatização da SEDAE, a SEDAE por ser pública, ela pratica o subsídio cruzado, né? Coisa que é comum também no setor elétrico. As áreas de maiores arrecadação que ela fatura lá garante a ela recurso para ela poder investir nas áreas mais de arrecadação pouca ou de arrecadação nenhuma. Então, por conta disso, a SEDAE ela garante com que chegue água aí a quase 3 milhões de pessoas, mesmo sem a cobrança da tarifa. É o caso das comunidades carentes aqui da cidade do Rio de Janeiro e do interior do estado do Rio de Janeiro. Qual é o centro do problema hoje? Uma vez privatizando, a gente vai ter exatamente toda essa gente que está fora do cadastro da empresa pública, mas que recebe água tratada de boa qualidade, evitando ali um conjunto gigantesco de doenças hídricas, né? Como dizer assim, para além da água em si. Não fica gratuita a entrega da água da SEDAE, porque quando ela coloca água nas comunidades, um conjunto de doenças que eram comuns na década 40, 50 anos atrás, hoje estão eliminadas, diarreia, tifo, leptospirose, hepatite, um monte de doenças essas estão reduzidas nessas comunidades. Com o processo de privatização, nós vamos ver um processo de retrocesso. Essa gente não vai ter mais o acesso à água da mesma forma que tem hoje com a cidade pública. Né? E nós vamos ter aí um conjunto de problemas sociais, né, comuns, né, voltando aí a épocas passadas. E eu penso que o setor de energia não será diferente. Né? Sou morador de uma comunidade chamada Rio das Pedras, tem lá em torno de 175 mil pessoas. Há uma reclamação muito grande do povo com um processo de privatização que foi do setor elétrico da parte da Light. Né? O povo que pagava lá em torno de 80, 90, 100 reais está pagando 300, 350, 400 reais. Pela intervenção feita pelo serviço aí, fica claro que esse valor, que já é bastante alto para a população de baixa renda, tende a aumentar mais ainda com a entrega de todo o sistema do setor elétrico. Né? Nós vamos ter aí, né, um problema danado, que o povo tende a ficar sem energia. Essa que é não vai poder pagar a conta, qual vai ser a consequência? Bom, além de ficar sem água, vamos ter um povo sem a energia elétrica. Então, o que eu quero colocar aqui, que eu acho que é importante como contribuição, é que eu penso que a gente precisa fazer com que essas informações dos danos do setor, da privatização do setor elétrico, também seja
de domínio comum popular. Eu sei que existem vários movimentos, né, em curso, mas penso que uma carta aberta, bem distribuída pelo movimento social, digo aí, os sindicatos da base, somando aí os movimentos sociais, nós podemos ter aí muito mais gente engajando nessa batalha contra a privatização criminosa do setor elétrico. Acho que isso aí seria uma coisa importante, né? Porque está vinculada aí a essa questão, né, da luta pela água. Eu percebo que a mesma essa ausência, o povo está longe demais, né? Costuma-se dizer que a questão da pandemia tem evitado grandes movimentações de massa do nosso campo e permitindo que o campo deles lá, campo dos bolsonaristas, ocupem a rua no nosso lugar. Mas nós temos que quebrar um pouco esse bloqueio, né? A Mônica Francisco, ela, nossa deputada, aí, uma das guerrilheiras que, junto com vários outros parlamentares, fizeram uma frente conosco aí na LERJ, no último dia 29, onde nós colocamos na porta da LERJ muitos trabalhadores, é verdade, mas estavam lá movimentos sociais de todas as naturezas, principalmente associações de moradores, puxando lá a faixa da luta contra a privatização da água. Isso foi tão importante, porque mesmo o governo Bolsonaro pressionando, fazendo pressão, ameaçando os parlamentares de centro, os parlamentares de direita aí da Alerj, nós conseguimos, né, Mônica, um placar de 35 votos contra os bolsonaristas. Enfrentamos o governo estadual, enfrentamos o governo federal e toda a pressão da mídia. Mesmo com tudo isso, os deputados da Alerj deram uma lição, né, derrotando os grupos de direita na aprovação daquele PDL, né, que, teoricamente, que na prática, impede a privatização da SEDAE. Infelizmente, o Benedito, o desembargador Benedito, desautorizou lá o PDL aprovado ali na LERJ, viabilizando que o leilão acontecesse daquela forma atropelada, dirigido pelo próprio Bolsonaro, que bateu o martelo no dia seguinte lá na privatização da SEDAE. Claro, está em curso aí um movimento, inclusive lá no STF, onde o Gilmar Mendes já botou para ser colocado no plenário em votação a ilegalidade daquele leilão praticado. É uma batalha que não terminou ainda. A privatização ainda tem condição de reverter. Mas eu quero resistir aqui. Para concluir, João. Uma pressão popular somada aos corajosos e às corajosas deputadas da Assembleia Legislativa, a gente impôs a esse governo uma derrota importante, né? Que foi esses 35 votos contra 22 que aprovou o PDL aí com relação a impedir a privatização da SEDAE. Então, quero me solidarizar, ficar aqui solidário à luta do pessoal do setor energético, mas também quero colocar aqui, claro, à disposição da nossa experiência aí, da mobilização popular em torno da defesa dessa batalha. Bom. Muito obrigada, João. Já quero convidar o Sérgio Borges Cordeiro, que é diretor da Federação Única dos Petroleiros, a FUP, para fazer o uso da palavra. Nós já estamos caminhando para o encerramento da nossa audiência. Teremos ao final as falas do Dr. Daniel Lamassa e também do Dr. Sérgio Martins, representantes aí da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, Energia, Indústria e Serviços do Estado. Por favor, Sérgio. Bom muito dia, bem-vindo. Mônica. Muito obrigada pela sua presença. Tá legal. Bom dia a todos e todas, companheiros e companheiras. Queria saudar aqui a deputada Mônica Francisco e, em nome da deputada, saudar a todos e todas que estão nos acompanhando aqui também nas redes sociais. Meu nome é Sérgio, eu estou substituindo o David Bacelar, que é o coordenador-geral da FUP, Federação Única dos Petroleiros. Eu sou petroleiro e funcionário da Petrobras, também estou na direção da CUT Rio de Janeiro. E queria iniciar minha fala me solidarizando com os mais de 430 mil brasileiros e brasileiras que perderam sua vida durante essa pandemia do Covid-19. Pais, avós, irmãos, irmãs, não eram números, e a gente não pode naturalizar isso. São pessoas que tinham histórias e que, infelizmente, por falta da sensibilidade e de responsabilidade do governo federal,
hoje a gente está com esse número muito grande. Meu profundo respeito a todos e todas. Como diretor da CUT, quero dizer que a Central Única dos Trabalhadores não vai se cansar de lutar para a vacina para todos. E vamos continuar com o nosso lema, que atualmente é comida no braço, e comida no prato e vacina no braço, desculpa. Também queria parabenizar mais uma vez a iniciativa do debate, debater energia no Brasil, principalmente em tempos de pandemia, com o avanço dessas práticas neoliberais, que, como o ministro Salles falou na reunião fatídica lá no ministerial, tentar passar a boiada toda, é importantíssimo esse debate. Importantíssimo. Não só pela questão estratégica, mas por tudo que envolve, que já foi falado aqui pelos meus antecessores. É importante a gente se atentar para algumas coisas que eu queria reforçar aqui. Já foi falado, já foi muito bem falado aqui, o Servinski colocou muito bem, a questão do aumento do preço da tarifa, que é um dos principais elementos que a gente vai ter pela frente caso esse projeto avance. Então, por isso que é importante a gente lutar. Eu que sou petroleiro, eu já venho vendo o reflexo da privatização de partes da Petrobras. A título de exemplo, só para a gente ter o conhecimento, a Petrobras ela privatizou a BR Distribuidora e todas as suas distribuidoras e malha de gás, recentemente, isso do governo Temer para cá. E a gente já vê, na prática, esse aumento do preço dos combustíveis, chegando lá para o consumidor na ponta final. O que que isso significa? Significa que a gente percebe cada vez mais pessoas cozinhando com fogão a lenha. Na prática, o aumento do gás é isso, são pessoas cozinhando com fogão a lenha. E esse aumento da tarifa de energia elétrica, provocado pela privatização da forma como está sendo feita, vai causar a mesma coisa para a parte de energia. Então, é capaz daqui a um tempo a gente ver pessoas cozinhando a lenha e jantando a luz de vela simplesmente por falta do recurso, um recurso que deveria ser básico e estratégico para todos. Por isso que é importante a gente debater o máximo essa questão estratégica. É um ponto que a gente ainda hoje tem dificuldade de levar para a população. E eu falo isso porque uma parte mais reacionária do nosso país, ligada à nossa elite, hoje se aproveita da polarização política para utilizar o ódio como instrumento de manipulação de massa. E aí que está um desafio, o primeiro desafio que eu tenho que colocar aqui para todos nós. É como a gente sensibilizar as pessoas, principalmente setores de direita, dos prejuízos que a gente vai ter. Porque os que me antecederam aqui falaram muito bem. Serão enormes os prejuízos. E não só para a população. Claro, a parte da população vai ser a mais afetada. Agora, grande parte do empresariado brasileiro também vai ser afetada. A gente está falando na perda de investimentos da casa de bilhões aqui para o Estado brasileiro. A gente está falando na geração, no aumento de desemprego de milhões de brasileiros. A gente está falando no aumento da crise, no risco de apagão, como aconteceu no estado do Amapá. E aí, qual investidor, qual empresário que colocaria dinheiro num país onde a gente tem que fazer frequentes racionamentos ou onde a gente vai ter que fazer, onde a gente vai correr, vira e mexe, correr o risco de apagões? Ou com um custo de energia elétrica altíssimo? Eu acho que esse deve ser um desafio que a gente vai ter que se debruçar. A esquerda e o campo progressista, por si só, eles não vão conseguir mudar toda essa onda neoliberal de privatizações das empresas. Eu estou vendo aqui que a gente tem companheiros valorosos aqui, como, por exemplo, o Emerson Marinho, que está aí acompanhando, o companheiro dos Correios, que é uma das empresas também que são para ser privatizadas, e que a gente sabe todo o prejuízo estratégico que isso vai causar para o Brasil, e a gente vai precisar somar forças a outros campos que transpassam o nosso campo de pensamento ideológico de esquerda. A gente tem que convencer as pessoas que a luta contra a privatização, por exemplo, da Petrobras, não é questão ideológica,
direita e esquerda, de petista contra PMDBista. Não, é uma questão estratégica, de sobrevivência para esse país. É uma questão de a gente saber se a gente vai querer ter um país desenvolvido e um país soberano ou não, ou se a gente vai voltar a ser aquele país de banana, subalterno ao investidor internacional, principalmente aos Estados Unidos. Então, é isso que está sendo colocado. Não é um debate aqui de esquerda e direita, e a gente vai ter esse desafio de levar isso para frente. Um outro ponto que também nos preocupa muito aqui da categoria petroleira, sempre que a gente fala em privatização, e que a gente também já percebe na prática, são as condições de trabalho e a precarização com relação à relação de trabalho. A gente tem algumas plataformas aqui da Bacia de Campos, no estado do Rio de Janeiro, que já foram privatizadas, estão sendo operadas por empresas estrangeiras. E, na prática, a primeira coisa, a primeira ação que as empresas fazem quando assumem é precarizar demais. Elas começam cortando postos de trabalho, só para vocês terem um exemplo, as plataformas de vermelho e pago, quando foram privatizadas aqui, 70% dos trabalhadores foram colocados no olho da rua. A gente teve uma redução de quadro de funcionários, somando próprios e terceiros, de 70% desses trabalhadores, você veja. Foram cortados uma série de benefícios, como os adicionais que estão ligados diretamente às atividades laborais. E o plano de saúde, vejam vocês, até o plano de saúde familiar, as empresas privadas agora estão cortando. O funcionário que trabalha em área periculosa, ele recebe o plano de saúde para ele. A esposa, os filhos, não tem mais direito a plano de saúde. E se você trabalha em uma área administrativa, por exemplo, nem isso você tem, você vai ter que recorrer ao SUS. E aí, novamente, eu falo para vocês, olha só, o trabalhador, até o plano de saúde dele está sendo cortado. E o empresário, aquele empresário que vem com aquela linha ideológica de defesa, eu sou contra sindicalista, esse também está sendo prejudicado. Porque aqui, localmente, nas cidades que dependem do petróleo aqui, e vai ser o mesmo com relação à energia, os primeiros empresários impactados foram os prestadores de planos de saúde, porque tiveram a redução drástica dos clientes. A maioria dos clientes eram ligados à indústria do petróleo e agora ou perderam o emprego ou perderam o benefício. Os empresários da área de educação privada também, várias escolas privadas foram fechadas porque os trabalhadores simplesmente perderam um benefício educacional que ajudava ele a compensar algum benefício e botar os filhos numa escola privada. E toda a questão também de saúde, de precarização, a gente vê na prática sendo degradada cada vez mais. A economia do Estado do Rio, que sempre foi dependente, pelo menos em grande parte, do desenvolvimento de todo investimento, principalmente da cadeia energética, quando eu estou falando de energia, a gente está falando das empresas Petrobras, Eletrobras, Furnas, que foram, durante os últimos anos, grandes investidores aqui do Estado do Rio, vai ficar cada vez pior com a redução dos investimentos. Esse é um outro ponto muito claro de se ver sempre que se privatiza. As empresas eles mudam o foco, e no caso da Petrobras hoje, que por várias questões tem programas sociais, por exemplo, que levam energia elétrica a lugares bem longínquos, por questões solidárias, por questões sociais, como o caso do Luz para Todo, isso vai deixar de ser uma prioridade da empresa, assim como acontece na Petrobras. A prioridade passa a ser única e exclusivamente o lucro. E aí, programas sociais como esse, investimentos no desenvolvimento, principalmente no desenvolvimento tecnológico, o companheiro falou em termos de pesquisa, em termos de novos prestadores de serviços, novas parcerias, isso praticamente é zerado. Esse, pelo menos, é o retrato que a gente hoje já enfrenta aqui na Bacia de Campos. As plataformas sucateadas, as instalações das empresas como um todo sucateadas, isso gerando desemprego
e obviamente, reflete numa precarização do trabalho, no aumento de tarifa para todo o consumidor. E é justamente um item, um comportamento que vai ao encontro de tudo que a gente está vendo no mundo. Hoje, por exemplo, na Europa, a reestatização das empresas já está sendo discutida a nível ampliado. A gente tem, por exemplo, só França e Alemanha, nos últimos anos, já reestatizaram mais de 500 concessões que eram privatizadas ou parecidas do gênero. E não se limita a esses dois países. Isso se repete em todo o mundo, como países como Canadá, até o próprio Estados Unidos, Índia, Argentina, Japão. E, infelizmente, o Brasil vai na contramão, justamente por um problema que a gente tem, é histórico, uma elite, na minha visão, que tem um complexo de vira-lata, que se comporta muitas vezes de forma subalterna ao domínio do capital estrangeiro e que, infelizmente, não tem um pingo de nacionalização. Para encaminhar para o final da minha fala aqui, eu queria deixar só um recado, que é o segundo desafio que a gente tem. Eu coloquei o primeiro, é como a gente sensibilizar setores, vamos dizer assim, democráticos, não precisa ser do campo de esquerda, pode ser até da direita, mas de que o prejuízo com essas privatizações de empresas estratégicas no campo da energia, principalmente, em outros setores estratégicos, em setores bancários, correios, vai trazer prejuízo para todo mundo. O segundo é dizer que a gente precisa, de uma vez por todas, e a gente pode fazer isso, nos organizar enquanto campo progressista e nos unir na luta em defesa dessas empresas. A gente já mostrou como se faz. O Brasil tem um potencial enorme para ser uma das maiores e melhores nações desse planeta. A gente só precisa dessa unidade pôr em prática essa luta. Obrigado. Obrigada, Sérgio. Eu gostaria de convidar o Gustavo para fazer uma intervenção rápida, que ele precisa complementar da intervenção dele. E, em seguida, eu passo para o doutor Daniel Lamassa e para o doutor Sérgio Martins, da Secretaria de Estado de Desenvolvimento. Por favor, Gustavo. Pois não, deputado. Obrigado. Eu vou aproveitar rapidamente, complementar a fala do Emanuel Mendes, diretor do Sintergy aqui do Rio de Janeiro, que teve problema de conexão, e só apresentar alguns dados da importância das empresas Eletrobras aqui para o estado do Rio de Janeiro. Então, rapidamente, né, complementando a fala do Emanuel, em 2020, o número de empregados de Furnas, Eletrobras Holding, Eletronuclear e Cepel, que são as empresas que estão aqui no Rio de Janeiro, tem sede no Rio de Janeiro, Furnas tem empresas em outros estados, mas a maioria dos empregados se concentra aqui no Rio de Janeiro. Então, em 2020, o total de empregados nessas empresas era de 5.451 empregados, e a folha bruta de pagamento dessas empresas alcançou quase 2 bilhões de reais, certo? Então, essa renda gerada pela folha de pagamento para esses empregados aqui no estado do Rio de Janeiro, a gente entende que é muito importante. Furnas, né, que é a maior, uma das maiores empresas do sistema Eletrobras, arrecadou, a título de impostos e contribuições, 2,5 bilhões. E teve em contratos com fornecedores quase 1 bilhão de reais. E aqui queria destacar, deputada, que essa é uma característica das empresas do Grupo Eletrobras. Elas foram constituídas, né, como um projeto de desenvolvimento regional e, por isso, elas têm a sua atuação descentralizada. E desses quase 1 bilhão negociados com fornecedores de Furnas, isso representou 4 mil fornecedores, dos quais quase que a totalidade eram fornecedores locais, ou seja, fornecedores da mesma região de unidade de compra, e que provavelmente um processo de privatização tende a concentrar essas compras, né? Então, isso deve ter
um impacto muito significativo nessas pequenas e médias empresas que são fornecedores das empresas Eletrobras. A eletronuclear também contribuiu aí com cerca de 600 milhões em tributos e desembolsou 600 milhões com serviços de terceiros, ou seja, além da renda gerada do pagamento dos empregados e dos fornecedores que essas empresas têm relação nas suas unidades onde elas estão instaladas, tem também a contratação de serviços de terceiros. Isso também tende a ser concentrado numa possível privatização. E só para complementar, um dado que eu acho relevante é com relação ao emprego. Né, a companheira aqui da FUP levantou a questão da relação da privatização com precarização do trabalho. No setor elétrico, é muito clara essa relação. Vou trazer um exemplo nosso aqui do estado do Rio de Janeiro, a antiga Ampla, né, distribuidora, que opera em Niterói, hoje Enel Rio, ela opera com 90% da força de trabalho terceirizada. Ou seja, somente 10% da força de trabalho é do quadro próprio daquela empresa. São mais de 30 prestadoras de serviço que intermediam mão de obra. Então, no caso da Eletrobras, uma privatização tende, de um lado, gerar demissões e, por outro lado, gerar esse elevado percentual de terceirização que no setor elétrico tem como resultado aí acidentes de trabalho que levam à mutilação, queimadura e morte. Então, agradecer, deputado, só queria complementar esses dados que eu acho que pode contribuir para as falas posteriores. Obrigado. Muito obrigada, Gustavo. Eu vejo que o Emanuel voltou para a sala. Emanuel, eu queria convidar você para terminar os minutos que lhe faltavam com a sua intervenção, né? Importante, porque você está aí desde cedo também na Alerj, e pedir desculpas, porque eu pulei o companheiro Emerson. Então, por favor, Emanuel, faça aí os seus minutos restantes de intervenção, são 7 minutos de intervenção, por favor, para a gente avançar. Tá. Deputada, eu caí duas vezes, depois voltei lá para o ato. Então, só para concluir, eu não acompanhei os companheiros que falaram, mas o que eu tinha dito é o seguinte, que para o povo carioca, para a sociedade, que essa privatização só vai trazer prejuízo. Nós somos lá da Eletrobras, eu trabalho na Hold, e o que acontece lá hoje? Quem manda lá são os acionistas minoritários. E a senhora dizia aí, a Eletrobras não investiu, existia uma política do próprio Conselho de Administração de não deixar a Eletrobras mais fazer os investimentos, de entrar nos leilões. Ele simplesmente teve uma orientação que a Eletrobras não poderia mais investir, ela simplesmente teria que distribuir os dividendos para os acionistas, para a União, e a empresa deixou de investir, aí eles falam que a empresa não tem mais capacidade de investimento. Eu tenho certeza que os companheiros que estavam aí falaram um pouco sobre isso. E eu tinha dito o seguinte, que aqui no Rio de Janeiro nós tínhamos 6 mil trabalhadores e hoje a gente tem aproximadamente 4 mil trabalhadores. Isso sem contar os terceirizados, companheiros lá de Furnas, de 3 mil terceirizados, nós hoje temos só a metade desses companheiros que vão trabalhar aqui no centro da cidade. Então, a perda para o estado do Rio de Janeiro é muito grande, sem contar os impostos que vão ter, sem contar que nós temos 4 empresas aqui no Rio de Janeiro que com certeza vai se transformar num escritório. É o próprio presidente da Eletrobras, Wilson Júnior, quando entrou na empresa, disse que a Eletrobras poderia funcionar com 50 empregados. Portanto, eles estão perseguindo esse percentual, eles vão fazer isso se esse processo de privatização passar, e cabe a nós, os trabalhadores, resistir com aqueles políticos. Bom, acho que o Emanuel... Então, eu não vou entrar nos que já falaram aí, me antecederam. Falar preocupa muito, o companheiro Nevo já falou, que é a questão do CEPEL. CEPEL vai desaparecer se a gente não conseguir recursos para que o CEPEL sobreviva.
é um centro de pesquisa de excelência que a gente não pode perder agora nesse momento. Então, a gente está trabalhando lá com os deputados dos partidos de oposição para fazer esse enfrentamento amanhã, já que o deputado Arthur Lira quer colocar isso em pauta amanhã. E a gente sabe muito bem que o processo de votação que está acontecendo lá no Congresso Nacional é 360 votos a favor, 180 contra, é o máximo que a gente está conseguindo. Então, a gente tem um problema hoje, né? A gente não pode ficar fazendo aglomeração, levar os trabalhadores para a rua. Mas eu, particularmente, entendo que está chegando a hora da gente ir para a rua com todas as seguranças, com álcool, com máscara, tentar fazer o distanciamento, porque se a gente não for para a rua, eles vão vender não só a Eletrobras, mas o país inteiro. Então, eu queria agradecer, mandar um recado para os trabalhadores do Sistema Eletrobras da Base Rio, que estão nos assistindo aqui, que sem luta não há vitória. Só vai ter vitória se a gente for para a rua, e hoje a gente demonstrou isso aqui. A população que passou aqui, viu, deputada, hoje, recebeu a gente, recebeu os nossos panfletos, achou um absurdo que essa conta de luz vai aumentar, e não é o aumento anual que a Light dá. Vai aumentar mais 14%. Isso nós não podemos aceitar mais, porque a gente já paga uma gasolina, já paga um botijão caro, e agora vamos ter que pagar a energia. Então, era isso que eu queria concluir e agradecer mais uma vez o espaço que a senhora está cedendo aqui para a gente. E tenho certeza que os companheiros que estão aí presentes puderam dar um panorama do que está acontecendo. Obrigado. Muito obrigada, Emanuel, pela sua intervenção. Que bom que você conseguiu voltar para concluir a sua fala. Muito obrigada. Eu gostaria de convidar nosso companheiro Emerson Marim, secretário de Comunicação da Federação Nacional dos Trabalhadores em Correios e Telégrafos. Muito obrigado, deputada. Bom dia a todos e todas. Agradecer aí o convite do mandato para nós estarmos aqui hoje nessa audiência de extrema importância, onde nós estamos discutindo aqui na Comissão de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social, a importância do setor elétrico para o Rio de Janeiro, não só na economia, mas no seu desenvolvimento social. Acho que isso é um tema que nós não devemos deixar de abordar jamais, porque a gente sabe que a sanha privatista do governo Bolsonaro, junto com o Paulo Guedes, não tem nenhuma responsabilidade com o social, só visa o lucro. Mas antes de iniciar minha colocação aqui, quero fazer uma saudação a todos os companheiros do Coletivo Nacional de Eletricitário, em nome de Nailor Gato, companheiros dos urbanitários, em nome do Gustavo, que representa os urbanitários, e a Confederação dos Urbanitários, e o companheiro aqui, o Serginho Borde, meu companheiro diretor na CUT, companheiro dos petroleiros, saudando assim todos os trabalhadores petroleiros. Saudar a todos que nos acompanham aqui nessa importância audiência. Eu acho que eu quero pegar um finalzinho da fala do Serginho, do que diz respeito da nossa luta pela manutenção das empresas públicas, né? Que não é uma questão de militância, mas sim de uma questão de responsabilidade com a nacionalidade e a soberania do Brasil. Porque as empresas públicas, elas não são apenas dos servidores públicos, como tenta dizer Paulo Guedes e Bolsonaro, no sentido de dizer que estão levando-se militantes para dentro das empresas públicas. Os servidores que tem lá, nas empresas públicas, esses fazem funcionar a máquina administrativa do Brasil para que essas empresas sejam importantes indutoras de desenvolvimento social e econômico do país. Já ficou provado que as empresas públicas ela têm essa responsabilidade, não só na questão do desenvolvimento econômico, mas também social. E a gente sabe que Paulo Guedes é um agente infiltrado aqui dentro do Brasil do capital internacional, dos especuladores, do rentista, que ganham dinheiro às custas do povo sem ter nenhuma responsabilidade social com empregabilidade, garantia de direito. Então, acho que isso aqui tem que ficar muito claro dentro dessa audiência, porque defender a Eletrobras, defender a Petrobras, defender as empresas públicas é defender a nossa soberania. Eu queria entrar um pouco no aspecto da Eletrobras, da sua importância, porque assim, a gente não vê país nenhum no mundo entregando as empresas de matriz energética na mão do capital privado. Muito pelo contrário. Elas detêm esse poder sobre,
sob a coordenação do Estado, a modo a garantir não só a sua soberania, mas também a garantia de distribuição desse bem e serviço para a sua população. Então, os Estados Unidos, que é o país mais liberal do mundo, não abre mão das suas empresas públicas. O setor energético é todinho colocado sob a responsabilidade das Forças Armadas norte-americanas. Isso é uma demonstração da importância que você tem de saber quem é que vai controlar o aperto do botão, como disse o companheiro aqui, o companheiro Lailô, de qual interruptor que você vai apertar aqui para acender a sua luz ou apagar. Nós vivenciamos, e eu posso falar que vivenciei na carne, de perto, o apagão do Amapá. Eu estava no Amapá no dia 2 de novembro, quando às 5 horas da tarde houve o apagão. E a Isolux, e aí falando um pouco de desenvolvimento econômico, a Isolux, a empresa espanhola que coordena e distribui a energia elétrica lá, sequer tem uma sede no Amapá. É tudo controlado através de botões de uma sede em Santa Catarina. E quando a gente fala dos prejuízos para o Rio, isso é um prejuízo direto, a empregabilidade. Quando você coloca uma empresa privada no seu estado, na sua cidade, você está tirando diretamente, ainda mais se ela não for nacionalizada, o emprego daquela população local e, consequentemente, o desenvolvimento econômico daquela cidade, daquele estado. Então, eu fiquei no Amapá por 7 dias durante o apagão e vivenciei a angústia do povo amapaense de ter que ficar em fila. Eu fui um dos que entrei em fila para comprar combustível em postos que tinha geradores para poder me locomover no estado do Amapá até conseguir regressar ao meu estado de origem, que é o Rio de Janeiro. Então, assim, já de pronto, já mostra a falta de responsabilidade das empresas privadas com o social só através da busca da obtenção do lucro que em cima da mão de obra, inclusive, da mão de obra de exploração de trabalho. Porque a gente viu aí, citado como exemplo pelas pessoas que defendem a privatização, a expansão sobre a questão das telefonias na sua privatização. É um dos piores serviços prestados por essas empresas, campeão de reclamação nos órgãos de controle do consumidor e as mais altas tarifas do mundo, a exemplo aqui do que falou o companheiro, aqui o Brasil se refere na energia elétrica. Mas mesmo assim, enquanto a gente tiver no controle da geração e distribuição de energia, eu tenho certeza que nós conseguiremos levar programas sociais, como o Serginho citou aqui, o Luz para Todos, que foi importantíssimo para o desenvolvimento do país, onde tinha cidadãos e cidadãs, esse país sequer tinham visto a luz energética em pleno século XX, na virada do século XXI. A gente sabe que isso aconteceu aqui no Brasil. Então, foi um importante instrumento de potencialização de política social devido ao setor elétrico que está na mão do Estado e poder fazer isso. E aí a gente tem que ter clareza que a matriz energética, seja ela através de fóssil, energia limpa, através de energia eólica e hidrelétrica, elas são importantíssimas se manterem na mão daqueles que são seus verdadeiros donos, que é o povo brasileiro. Então, acho muito importante, deputada Mônica Francisco, essa audiência, nesse sentido, como o Emanuel falou, ali está esclarecendo a população brasileira, porque até o próprio ex-presidente do Senado, Davi Alcolumbre, que é um defensor das privatizações, à época que foi suscitada a privatização do setor elétrico, ele teve a capacidade de declarar que ele era a favor das privatizações, mas que não tinha como dizer que a energia elétrica não ia aumentar. E agora, no próprio relatório aí, que está sendo levado amanhã à Câmara, o próprio relator confirma essa tendência. Então, assim, a quem interessa a entrega da energia elétrica do capital privado? Quem é que vai lucrar? Porque o povo certamente não é, como disse o Nailô. Nós não temos direito de escolha de quem é que vai fornecer a energia para a gente apertar nosso interruptor. Vai ficar na mão do monopólio dos grandes conglomerados empresariais estrangeiros, que determinarão, consequentemente, a nossa escolha na aquisição desse serviço. E aí, deputada, falando um pouco da nossa realidade aqui,
correr estão na mesma alça de mira que os companheiros eletricitários. E, com certeza, nós viveremos, se essas duas empresas forem privatizadas, um apagão energético e um apagão postal. O companheiro foi muito feliz aqui, que falando que nós estamos indo na contramão do que vem acontecendo no mundo. Portugal privatizou os Correios há cerca de 6-7 anos atrás. Vive um apagão postal e o governo já retoma as discussões da reestatização do Correio Português, porque várias cidades lá ficaram sem obtenção e o direito da universalização do serviço postal, que é receber sua carta, sua encomenda, por consequência das altas tarifas, por serem lugares que muitas das vezes não trazem rentabilidade para as empresas privadas e por isso elas não colocam esse serviço lá e, consequentemente, há-se a extinção desse serviço, privando a população de ter a garantia. Então, a Argentina conseguiu fazer reestatização, mas, infelizmente, ainda não há uma regulamentação no sentido de organizar melhor a volta dos serviços postais, mas anda a passo lento, mas anda, isso é importante dizer. E aí a gente tem o exemplo de uma das maiores economias do mundo, né? Depois da China, que é o governo norte-americano, contradizendo tudo aquilo que eles sempre pregaram dentro do liberalismo. O Biden faz um pronunciamento onde ele fala que o principal indutor do desenvolvimento da recuperação econômica norte-americana será investimento de dinheiro público na economia, com concessão de crédito para habitação, concessão de crédito para educação, garantindo escolas públicas. Por quê? Porque quando tem uma crise muito aprofundada no mundo econômica, o socorro vem do Estado. Então, o Estado mínimo, ele só é para quando os interesses privados se sobrepõem sobre o interesse do povo. Mas, quando você vive uma crise, as grandes empresas privadas pedem socorro do Estado. É assim que nós vimos, inclusive foi falado aqui, o setor eletricitário, que teve ajuda do governo Bolsonaro e não colocou um centavo de responsabilidade social de volta na economia brasileira. Com certeza colocaram aqui pelo Gustavo, que deve ter remetido seus altos lucros para lá para o capital privado estrangeiro, onde estão as sede das suas empresas. Então, a gente vê com muita preocupação, e aí nós estamos juntos nessa batalha com os companheiros eletricitários, nós, os Correios, sentimos as mesmas dores, companheiros eletricitários, petroleiros, com essa política de desmonte do Estado brasileiro, conduzida por Bolsonaro e sua tropa de choque, não só dentro do governo, mas dentro do Congresso. Temos que mostrar para a população os prejuízos reais que vai acontecer, não só no aumento tarifário, mas também na impossibilidade de assegurar esse serviço prestado por essas empresas, que tem seu viés social também. Então, nós de Correios vivenciamos no ano passado, uma entrega, já finalizando a minha fala, 350 milhões de encomendas, aonde a narrativa colocada pelo agente do governo, que o Correio é uma empresa ultrapassada e ineficiente, aferida pelo próprio TCU, nós tivemos 97% de pontualidade nas entregas das encomendas, entregamos mais de 7 bilhões de encomendas de correspondência no ano passado, aferindo uma projeção de lucro de mais de 1,5 bilhão de reais que vai mandar dividendo para o governo federal. Como é que você vende algo que dá lucro? Como é que você entrega um patrimônio do tamanho dos Correios, que está presente nos 5.570 municípios? Para concluir, Emerson, por favor. De mão beijada para o capital privado internacional. Então, isso é uma sanha privatista, sem responsabilidade nenhuma com a soberania nacional, e não podemos deixar vender a Eletrobras, os Correios, a Petrobras. Temos que salvar no dia de amanhã, com a grande mobilização nessa plenária que o Nailon nos convidou, trazer a narrativa para a sociedade, para que esse projeto não seja votado. Pressionar Arthur Lira para que não vote a urgência da MP1031, para que nós consigamos ainda estar dentro desse debate junto à população, defendendo uma Eletrobras pública e do povo, e soberana do povo brasileiro. Muito obrigado, deputada Mônica Francisco. Estamos juntos nessa luta com os companheiros e com o seu mandato. Muito obrigada, Emerson. Eu convido o doutor Daniel Lamassa, em seguida, o doutor Sérgio Martins, para fazerem uso da palavra, já agradecendo pela presença, pelo acompanhamento
da audiência desde o seu início. Então, por favor, sejam bem-vindos. Muito obrigada pela presença. Os senhores dispõem de 10 minutos para sua intervenção mediante o que ouviram e quais são as projeções e as ações, os debates feitos nas análises da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, dado aí as apresentações e todo o processo pelo qual o Estado do Rio de Janeiro passa, sabemos bem. Então, por favor, fiquem à vontade, muito bem-vindos, muito obrigada pela presença, pelas presenças. Boa tarde, deputada Mônica Francisco, Sérgio Martins falando. Gostaria de pedir desculpa pela ausência do secretário Leonardo Soares e pela ausência do Daniel Lanassa, que eles estão em agenda externa. Estou aqui do meu lado, Sérgio também, Sérgio Coelho, que é superintendente de energia da secretaria. Muito obrigada, Sérgio, doutor Sérgio Coelho, pela sua presença. Obrigado, e, primeiramente, agradecer o convite feito pela senhora. Antes de mais nada, gostaria de dizer que, costumo dizer que a Assembleia é minha casa. São 27 anos entre idas e vindas da Assembleia. Sou uma pessoa que acompanha o seu trabalho, sou admirador seu. Gostaria de parabenizá-la por essa iniciativa. Afinal de contas, a Eletrobras é uma empresa, como foi dito aqui, que ela é a terceira maior empresa do país, né? Gera quase 40% de energia no nosso país. São 14 usinas hidrelétricas sob guarda-chuva da Eletrobras. E, é claro, ela tem um peso enorme, tanto na economia brasileira quanto no desenvolvimento brasileiro. Então, acho esse debate extremamente salutar. É realmente de suma importância que a gente fique realmente preocupado com um tripé. E nesse, na verdade, esse tripé seria o quê? Garantir geração de empregos, garantia de investimentos e garantia de tarifas justas, né? Então, nós estamos atentos a isso, estamos acompanhando. Eu gostaria de parabenizar a todos os demais participantes pelas falas que eles tiveram. Vejo que eles estão muito preocupados com isso. Lamento a ausência, como a senhora colocou, de outros atores que seriam muito importantes para esse debate, né? E colocar a secretaria à disposição da senhora e dos demais participantes e tudo aquilo que vocês necessitam. Você quer fazer uso da palavra? Não. Boa tarde, mais uma vez aí, como o Sérgio falou, agradeço muito o convite, é um prazer poder participar de um debate rico. Ouvimos com muita atenção todas as explicações técnicas que foram dadas hoje pelos palestrantes. É um assunto que é uma preocupação constante aqui na Secretaria, porque, como foi muito bem dito, nos antecederam, a questão do custo de energia é um fator de competitividade para o nosso Estado, e essa competitividade se traduz em mais investimentos e mais empregos. Então, encerrando aqui e reforçando o que já foi colocado pelo Sérgio, estamos inteiramente à disposição de vocês para debates posteriores. Muito obrigado, deputado. Eu gostaria de saber, a gente ainda tem mais 10 minutinhos, já vou encaminhar para vocês também nos seus respectivos endereços de e-mail ou WhatsApp, os encaminhamentos tirados aqui, também a secretaria, para que tome conhecimento, mas eu gostaria de saber se há alguma pergunta específica. Tendo em vista que o Gustavo faz um recorte na sua apresentação em relação ao Estado do Rio de Janeiro. Eu pergunto também ao nosso economista da nossa equipe da Comissão de Trabalho, Manuel de Salles, se há alguma intervenção, se gostaria de fazer uso da palavra, por 5 minutos, para que a gente já caminhe para o encerramento da audiência. Bom, pois não.
há algum questionamento aí que a gente possa esclarecer? Eu tô exatamente perguntando isso, mas eu gostaria muito de solicitar aos senhores, agradecendo mais uma vez pela presença, e já aqui, né, querendo convidá-los para o dia 27 também, a gente vai fazer chegar à secretaria para nossa reunião da Comissão do Trabalho, onde nós teremos uma reunião específica sobre a economia do Estado do Rio de Janeiro com o nosso colega de Alerj, Mauro Osório, professor Mauro Osório, que é coordenador do setor fiscal da Alerj. Então, a gente vai estar fazendo essa discussão. Eu gostaria já de deixar aqui, para o dia 27, às 10 horas, convite à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. E é muito importante para a gente passe, e vou também fazer chegar a vossas senhorias, os convites para uma próxima reunião sobre esse tema. Acho importante, acho um tema extremamente delicado, porque vejo aqui muitos pontos extremamente delicados, né, de um impacto não só diretamente na empresa, mas dos impactos quase que diretos, né, indiretos aí em setores importantes, inclusive o setor privado, né, como mencionado aqui, setor privado da saúde, da educação, que a gente sabe que são setores que têm um grande número de empregos, de postos de trabalho aqui no estado do Rio de Janeiro. Também vou acionar o CETERJ para que a gente possa ter a FIRJAN, inclusive, né? A gente tem uma relação de diálogo muito, muito boa com a FIRJAN, inclusive pelo CETERJ, que é o Conselho de Estado, o Conselho Estadual de Trabalho, né? A gente tem um assento no Conselho e o nosso diálogo sempre foi muito, muito, muito bom e muito importante. Então, sinto muita falta desses setores importantes aqui. A gente precisa ouvir o empresariado, a gente precisa ouvir os setores econômicos do Estado do Rio de Janeiro, sobretudo, para que a gente possa, né, com o Parlamento, né, o Executivo do Estado, encontrar com o que tem, obviamente, pessoal extremamente qualificado, né, muito, muito apropriado dos temas, para que a gente possa discutir e encontrar o melhor caminho, porque, ao fim e ao cabo, o Estado do Rio de Janeiro não pode ser mais penalizado do que é, né? Dada a importância desse Estado, dada a gravidade do setor, né, de diversos setores e do desemprego nesse Estado, que está acima da média nacional, 40% acima da média nacional. Então, a gente precisa virar esse jogo, de fato, né? Então, acho que ter a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico fazendo essa discussão, assim como a gente já vem tendo, né, toda semana junto à Comissão de Tributação, né, nas discussões, e também da CPI do Petróleo e Gás, a gente precisa se ajudar também. Eu acho que aqui uma fala foi muito importante, né? Quando a gente fala de Estado do Rio de Janeiro, ou de desenvolvimento, de garantia de empregos, né, da possibilidade de uma responsabilidade social, seja por parte do ente público e dos entes privados, a gente está falando da garantia da sobrevivência de todos e todas, porque a gente acaba impactando em diversas cadeias, né? São micro e pequenas empresas que sentem, né, muito forte o impacto, são as pessoas que estão dentre os grupos mais vulnerabilizados, que sentem ainda mais, então você tem uma reação em cadeia, né? Eu quero aqui ler os encaminhamentos e agradecer aí pelas intervenções. Um dos primeiros encaminhamentos aqui é uma deliberação urgente de um documento a ser encaminhado aos deputados e senadores e ao próprio presidente da Câmara, do Senado e ao relator da medida provisória, afirmando que o Estado do Rio é contra a privatização e que queremos a sua ampla discussão. Importante que a gente também possa, em um momento oportuno, eu acho que provocar aí tanto aos deputados que compõem a frente, quanto às outras comissões, né, a Comissão de Ciência e Tecnologia, a Comissão de Tributação, né, a Comissão de Economia,
e a própria presidência da Casa, que a gente acione o governador do Estado, né, o Cláudio Castro, o governador Cláudio Castro, para que a gente possa debater esses temas importantes para o Estado do Rio de Janeiro. Acho que é fundamental, a gente não está falando de vertentes ou matizes ideológicas nesse sentido, né? Porque tudo passa, gente, a gente passa nos cargos que ocupamos, mas nos mantemos como cidadãos e cidadãs desse país e desse Estado. E isso nos impacta também, né? Quem acha que não impacta está muito enganado, né? Engano das camadas médias que se acham não são proprietárias, então se iludem, quem de fato ganha, não chegamos nem perto de quem de fato ganha. Uma reunião com o Ministério Público Federal, Ministério Público Estadual e a Defensoria Pública para debater o tema, principalmente em relação ao impacto social desse processo. Uma nova reunião com parlamentares nacionais e a Secretaria de Estado de Desenvolvimento, né, para aprofundar o tema, e tiraram alguns encaminhamentos, e uma carta aberta à sociedade sobre os impactos das privatizações de diversos setores representados aqui nessa audiência, sobretudo o setor elétrico. Para finalizar, grande parte de vocês sabe a minha trajetória pública, eu sou oriunda de uma favela, a favela do Borel, e eu lembro, né, são duas questões que estão muito vivas na minha mente, que não são memórias só minhas, mas de muita gente. A água e a luz. Né? Hoje a gente passa numa feira de antiguidades, ou vendo essas lojinhas, né, de brechós, antiquários, as lamparinas e os lampiões. Né? Na minha casa tinha. E eu lembro da dificuldade, né, desse processo de acesso à energia elétrica, do impacto disso, né, da vela acesa. Enfim, bom, a gente está no século XXI, a gente tem uma série de avançamos em tecnologias de ponta, a gente tem capacidade de pesquisa, capacidade humana de pesquisa, o CEPEL aqui falou muito bem, né? O professor Renato também. Ou seja, a gente tem muito para avançar aqui no Estado do Rio de Janeiro, e eu acho que é hora de quem, tanto está no Executivo, quanto nós, Legislativo, a sociedade fluminense, brigar pelo nosso Estado, garantir que o nosso Estado não perca, para que a gente avance, deixando de ser um Estado que amealhe números tão dramáticos, que passou por um processo de pilhagem, de rapinagem grave, com governadores, né, ex-governadores presos, né, com uma série de situações e cenas tristes que a gente amealha no Estado do Rio de Janeiro, que deixou de ser capital federal há muito tempo, mas não perdeu a sua capitalidade. O que acontece no Estado do Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro, né, na sua capital, sobretudo, na sua região metropolitana, reverbera para o mundo inteiro. Então, eu quero agradecer pela audiência muito qualificada dessa manhã, com intervenções muito qualificadas, pela ação, né, dos trabalhadores e trabalhadoras, servidores e servidoras que ocuparam as escadarias da Alerj, que se organizaram com toda a segurança para demonstrar a responsabilidade e a importância dessas empresas, sobretudo de uma empresa que nos coloca num ranqueamento importante na América Latina e no mundo. Nós não podemos perder, né? Não podemos entrar para a história, já que estamos presentes nessa quadra da história, não podemos entrar para a história como quem auxiliou o desmonte do Estado brasileiro e do Estado do Rio de Janeiro, que tem muita vocação para ser imenso. Eu quero agradecer a presença de todos e todas, agradecer mais uma vez a Secretaria de Estado, doutor Sérgio Martins, doutor Sérgio Coelho, pela sua presença, e agradeço ao secretário em nosso nome. Espero que possamos, em breve, ter respostas mais positivas
porque a gente está precisando muito de mais cenas positivas no nosso país. Mais de 430. Uma parte, deputado. Pois não, doutor Sérgio. Ah, pode falar. É, de antemão, já posso afirmar, senhora, que a Secretaria se fará presente nessa audiência do dia 27. Não garanto a participação do secretário, porque eu não estou com a agenda aqui. Pode ser que ele, nesse dia e horário, esteja numa agenda externa, mas de antemão a Secretaria se fará presente. E dando uma boa notícia para a senhora, outro dia nós participamos de audiência pública na Comissão de Tributação. E, por sinal, nos alegrou muito porque fomos elogiados pelo deputado Luiz Paulo. Ele dizia que pela primeira vez o Estado está apresentando um plano de desenvolvimento econômico. E se a senhora permitir, nessa audiência, talvez a gente possa demonstrar isso também para a senhora. Eu agradeço e quero que faça, sim, porque eu sou uma das pessoas que vem criticando muito, né, como presidenta da Comissão do Trabalho, a ausência, desde o início, tanto do ex-governador impeachmentado Wilson Witzel e, consequentemente, na sua substituição por interinidade do governador Cláudio Castro, agora efetivado no cargo, por uma ausência de um plano estratégico que traga para nós uma projeção para os próximos períodos para o Estado do Rio de Janeiro, dada a gravidade do período em que nós vivemos em regime de recuperação fiscal, né, ranqueando, né, com mais de 40% na média nacional de desemprego, né, mais de 70% dos desempregados e desempregadas está aqui no Estado do Rio de Janeiro, o impacto no serviço público da precarização dos servidores e servidoras, né, há mais de 6 anos. Né? Enfim, agora nós tivemos algumas notícias que podem vir a ser muito positivas, mas a gente precisa reconhecer isso, né? E com o avanço da privatização nos preocupa muito. Então, a apresentação de um plano por parte da Secretaria de Desenvolvimento do Estado, desenvolvimento econômico do Estado, com setores, né, importantes como petróleo, gás, né, com situações delicadas que a gente tem na Reduc, por exemplo, fizemos aqui na semana passada uma audiência com os petroleiros e petroleiras, quer dizer, nós somos o maior produtor de gás, né? A gente tem uma eficiência na produção de gás via Reduc, muito importante, ou seja, a gente precisa juntar esforços, né, a despeito de qualquer diferença ideológica, para que a gente venha mostrar a força e a pujança do Estado do Rio de Janeiro das suas empresas. Então, tem setores, né, setores como transporte, por exemplo, a gente quer ouvir o Estado, né, porque a Assembleia Legislativa, né, vem demonstrando uma relação muito responsável com o Executivo. Né, a gente tem um diálogo, por exemplo, na Comissão de Trabalho, muito importante com a Secretaria de Estado do Trabalho, deputado, agora secretário, capitão Paulo Teixeira, enfim, a gente precisa que essa intersetorialidade, essa articulação, né, intra-governo, entre as secretarias e as comissões da Alerj, principalmente a Comissão do Trabalho, hoje no mundo, uma das maiores questões e desafios é garantir o pleno emprego, garantir a possibilidade de geração, né, de novos postos, de novos desenvolvimentos, né? Enfim, a gente tem muita coisa para conversar com a secretaria, eu acho que vai ser importante. A gente lançou essa semana, né, o Observatório do Trabalho e Renda, né, articulado aí com a Comissão do Trabalho. Então, enfim, eu de verdade vejo com muito bons olhos essa disposição da secretaria, tanto de participar no dia 27 e de afinar o diálogo. Então, por isso mereceu o elogio do deputado Luiz Paulo, que foi um gestor desse Estado, foi vice-governador e alguém que a gente também ouve bastante, né? Com pouquíssimas divergências, mas a gente ouve bastante, conversa bastante sobre esse tema. Bom, e a gente, parafraseando Gonzaguinha, sem o seu trabalho, o homem não tem honra, sem a sua honra, se morre, se mata. Então, posso dizer que temos dois aliados aí na Secretaria de Estado de Desenvolvimento para a gente garantir o avanço
né, das nossas empresas públicas, que se mantenham públicas sob os auspícios da sua população, sob controle da sociedade, que é o mais importante, e avançando. Então, eu quero agradecer imensamente aos companheiros e companheiras que ajudaram a construir essa audiência e sigamos firmes em defesa do nosso Estado, em defesa das nossas empresas públicas, na garantia do emprego, da perspectiva de futuro e da capacidade de imaginar uma sociedade mais justa, menos desigual e que responda às necessidades urgentes desse tempo, porque é urgente que a gente pense o pós-pandemia, porque o G20 já está pensando no reset mundial, no novo momento do mundo em relação à economia e desenvolvimento. E a gente está aqui lutando ainda para garantir que setores que são importantes, pujantes, não sejam destruídos e engolidos aí por conglomerados internacionais nessa nova hazanha, né, extrativista do mais extremo capitalismo de barbárie que a gente tem vivido. Então, muito obrigada, bom dia a todos e todas. Força para nós. Estou aqui, ó, com a camiseta, ó. Muito bem. Seguimos. Salve a energia. Vamos garantir as nossas empresas. Salve a energia. Obrigada. Obrigada aí. Obrigada, deputada. Obrigado. Muito obrigada pela presença de todos e todas. Muito obrigada. Obrigada. Abraço. Obrigada à equipe da TV Alerge. Obrigada aí à equipe da assessoria da Comissão do Trabalho, Seguridade Social e Legislação Social. Obrigada a todos e todas que nos acompanharam pelas redes sociais, pela TV Alerge. Seguimos firmes aí. Muito obrigada. Um bom dia a todos.